né? Eu sei disso. Tem perigo. Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 15 de janeiro de 2018. Passaremos um trecho bíblico com o vereador Tony Araújo, do PMDB. Não te deixes vencer pelo mal, mas vence o mal com o bem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Então passaremos a leitura da ata 02 de 2018 da sessão ordinária do dia 8 de janeiro de 2018. Ata número 2, 2018, aos 8 dias do mês de janeiro do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT e Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após, o senhor presidente solicitou ao vereador Dr. Luiz, do PDT, para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria do expediente, o senhor secretário André Soares fez a leitura da ata número 1 de 2018, da sessão ordinária do dia 2 de janeiro de 2018. Após, colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovado por unanimidade. Após, o senhor presidente, o senhor secretário fez a leitura das correspondências, ofício 415 de 2017, de autoria do Ministério do Meio Ambiente, informando a solicitação de retirada da candidatura de Mostardas de Cidade Amiga das Áreas Úmidas, ofício número 1 de 2018, da Secretaria Municipal de Finanças, informando que o valor será devolvido para o Executivo referente ao exercício 2017, ofício número 2 de 2018, da SEMA, encaminhando o relatório de qualidade ambiental de Mostardas no ano de 2017, ofício número 1 de 2018, do Sindicato Rural de Mostardas, solicitando empréstimo do plenário da Câmara de 16 a 19 de janeiro para a realização de curso. Convite do Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio para a reunião dia 17 de janeiro de 2018. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições. Expediente número 1 de 2018, projeto de lei número 1 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 2 de 2018, projeto de lei número 2 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 3 de 2018. Projeto de Lei nº 3 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente nº 4 de 2018, Projeto de Lei nº 4 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente nº 5 de 2018, Projeto de Lei nº 5 de 2018, de autoria do Executivo. Expediente nº 6 de 2018, Projeto de Lei nº 6 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente nº 7 de 2018, Projeto de Lei nº 7 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 8 de 2018, projeto de lei número 8 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 3 de 2018, projeto de resolução número 3 de 2018, de autoria da mesa diretora. Expediente número 4 de 2018, projeto de resolução número 4 de 2018, de autoria da mesa diretora. Expediente número 3 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente número 4 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Expediente número 5 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Expediente número 6 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Expediente número 7 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Expediente número 8 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Expediente número 9 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Adelino Silveira, do PDT. Expediente número 10 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Expediente número 1 de 2018, pedido de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Expediente número 2 de 2018, pedido de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Expediente número 3 de 2018, pedido de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Expediente número 4 de 2018, pedido de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Expediente número 5 de 2018, pedido de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Expediente número 6 de 2018, pedido de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota.
Expediente número 7 de 2018, pedido de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Expediente número 1 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente número 2 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado. No espaço destinado aos líderes, usou a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após passou o espaço destinado ao grande expediente, usar a palavra os vereadores D'Ângelo Mota, do PDT, no espaço cedido pelo vereador Adelino Silveira, do PDT, e o vereador André Soares, do PP, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Após passou o espaço destinado à discussão da pauta, usaram a palavra o vereador Jader Silva, do PTB, que pediu o regime de urgência nos expedientes 13 e 4, projeto de resolução número 13 e 4, 2018. O vereador Tony Araújo, do PMDB, o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, o vereador Adelino Silveira, do PDT, e o vereador André Soares, do PP, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. O senhor presidente colocou em discussão e passou a votação o pedido de urgência dos projetos de resolução número 3 e 4, que foi aprovado por unanimidade, suspendeu a sessão pelo tempo necessário para as comissões emitirem os pareceres. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia, em regime de urgência, expediente número 13 e 4, 2018, de autoria do Poder Legislativo, aprovados por unanimidade. Expedientes 1, 2, 3, 4 e 5, pedidos de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota, votados em bloco, aprovados por unanimidade. Após passou o espaço destinado às explicações pessoais, era a palavra o vereador Tony Araújo, do PMDB, Lazinho Costa, do PMDB, D'Ângelo Mota, do PDT, Adelino Silveira, do PDT, e sob a presidência do vereador Jader Silva, do PTB, o vereador Léo Pereira, do PSDB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 21 horas e 10 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 8 de janeiro do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Esta ata vai assinada por mim e pelo presidente. Ata de número 2 de 2018, da sessão ordinária do dia 8 de janeiro de 2008, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando os senhores vereadores o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos à leitura das correspondências com o secretário André Soares. Ofício número 1 de 2018, Mostardas, 15 de janeiro de 2018. Senhor Léo Pereira, presidente da Câmara. Obrigado. Cordialmente cumprimentar Vossa Excelência, a comissão que abaixo subscreve solicita que seja encaminhado ao Poder Executivo o pedido de índice de pessoal e impacto financeiro referente às contratações dos projetos de lei número 1, 4, 5, 6, 2018. Esses projetos ficarão nesta Casa Legislativa esperando retorno, sendo que havia, para o momento, atenciosamente, Jader Silva, presidente, Tony Araújo, secretário, e D'Ângelo Mota, relator. Ofício circular número 9 de 2018, Tavares, 8 de janeiro de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, prezado senhor, ao cordialmente cumprimentá-lo, venho através deste informar a nova composição da mesa diretora da Câmara Municipal de Tavares para o exercício 2018. Presidente, vereador Christian Silveira da Costa. Vice-presidente, vereador Luiz Omar de Souza. Primeira secretária, vereadora Raquel Cristina Terra Ferreira. Segundo secretário, vereador Enio Vieira Chaves. Atenciosamente, Christian Silveira da Costa, presidente. Ofício número 1 de 2018, solicitação de presença na reunião da Câmara de Vereadores. Ao excelentíssimo presidente da Câmara de Vereadores, vereador Léo Pereira. A Igreja Evangélica Pentecostal Brasil para Cristo, através de seu pastor Juliano Soares de Abreu, vem muito respeitosamente requerer a Vossa Senhoria um espaço na sessão da Câmara de Vereadores do município de Mostardas, que se realizará no dia 15 de janeiro deste mesmo ano, às 19 horas, para fins de esclarecimentos e tratar os seguintes pontos.
terreno que foi concedido para uso da Igreja Evangélica Pentecostal Brasil para Cristo, os processos que estão ocorrendo, pois tanto a Igreja Evangélica Pentecostal Brasil para Cristo foi citada na última sessão da Câmara, como também eu, pastor Juliano Soares de Abreu, foi citado na sessão, a fim de mostrar também a posição da Igreja referente aos assuntos tratados. Desde já agradecemos a sua atenção, na certeza de que seremos atendidos, Juliano Soares de Abreu. Ofício número 9 de 2018, gabinete do prefeito Mostardas, 11 de janeiro de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara de Vereadores. Senhor presidente, na oportunidade que cumprimentamos Vossa Excelência, venho através deste informar que assumi a chefia do gabinete do prefeito no último dia 9. Recebo esta tarefa com a certeza de que encontrarei nos pares desta casa a costumeira abertura para o diálogo na busca das soluções às demandas que se apresentam a cada dia e que são inerentes à administração pública. Estou à disposição da presidência da Câmara e dos demais vereadores para que se entenderem necessário junto ao Poder Executivo, sendo que havia, subscrevemos, Laís Souza Teixeira, chefe de gabinete. Ofício número 6 de 2018, gabinete do prefeito municipal, Mostardas, 9 de janeiro de 2018. Senhor presidente, na oportunidade que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, em atenção ao ofício número 6 de 2018 da Câmara Municipal, nos reportamos para desejar à nova mesa diretora um mandato pleno de realizações, alicerçado no espírito democrático e republicano que baseiam as relações institucionais. Aproveitamos ainda para desejar aos demais vereadores da Nobre Casa de Leis os mesmos votos e ratificamos nosso desejo permanente pelo diálogo, sempre com o objetivo de buscarmos soluções para as questões que envolvem nosso município, sendo que havia subscrevemos Moisés Batista Pedrão de Souza, prefeito municipal. Ofício número 3 de 2018, Secretaria Municipal de Finanças, Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Ilustríssimo senhor Léo Pereira, senhor presidente, ao cordialmente cumprimentá-lo, vimos por meio deste informar que o valor que deverá ser devolvido para o Executivo referente ao exercício de 2017 é de R$ 132.473,01 e não o qual constou erroneamente no ofício número 1 de 2018 da Secretaria Municipal de Finanças, sendo que temos para o momento, subscrevemos Sidney Jesus Araújo do Amaral, secretário municipal de Finanças. São essas correspondências, presidente. As correspondências ficarão na Secretaria da Casa à disposição dos senhores vereadores. Então passaremos à leitura das proposições do Legislativo e do Executivo, com o secretário vereador André Soares. Processo número 9 de 2018, projeto de lei número 9 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato termo determinado. O presente projeto de lei visa a contratação de um engenheiro civil a fim de auxiliar na elaboração e fiscalização de projetos envolvidos no setor de engenharia dessa secretaria. Cabe reforçar que a Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento possui em seu quadro funcionários um engenheiro civil e um arquiteto que desempenham trabalhos de elaboração de projetos para todas as secretarias do município, atendimento aos munícipes com aprovação de projetos pedidos através de protocolos, elaboração de laudos e vistorias técnicas. Consta ainda na sua agenda atual de trabalhos, fiscalização, elaboração de relatórios de vistorias, cronogramas de desembolso e inserção de dados no sistema CIMEC através de obras do FNDE, quadra coberta com vestiário e 6 salas de aula. Atendimento às normas técnicas da Caixa Econômica Federal, com fiscalização e elaboração de boletins de medição para as obras de revitalização e reforma da Praça Prefeito Luiz Chaves Martins, de prédio multiuso. Acompanhamento, fiscalização e inserção de dados no sistema da FUNASA para a futura obra da estação de tratamento de esgoto. Destacamos ainda que uma das novas atribuições legais atribuídas pela Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência é a elaboração de relatórios de acessibilidade dos órgãos públicos. Ressaltamos que a mesma lei dá coercibilidade a tais requisitos de acessibilidade ao alterar o artigo 11 da Lei de Improbidade Administrativa, Lei nº 8.429,
de 2 de junho de 1992, de forma a tipificar como improbidade a negligência no cumprimento de requisitos de acessibilidade. Conforme observado, há uma crescente demanda na ordem de planejamento municipal, no qual nosso município precisa qualificar e ampliar seu quadro técnico para, assim, ofertar melhores políticas públicas à população, bem como adequar-se à legislação vigente. Reforça-se ainda que a municipalização do licenciamento ambiental em vigor, certamente tivemos a ampliação dos serviços de certidões de zoneamento no âmbito da Secretaria, acarretando assim novas e necessárias demandas de serviços. Além das demandas da Prefeitura, o setor de engenharia da Secretaria de Planejamento atende também questões da Câmara de Vereadores e outras instituições cujo pedido seja de ordem pública. Outra questão importante que exige um esforço da Prefeitura Municipal de Mostardas na continuidade administrativa são os convênios 0569-07, 139-09 e 0217-14, que envolve a FUNASA e Corsã para os projetos de saneamento básico e tratamento de esgoto, os quais foram licitados e deverão em breve ter início das obras. Com base no acima exposto, justifica-se assim o pedido de questão, pois o mesmo busca atender o interesse público emergencial e as demandas pendentes que carecem de profissional específico na área de engenharia para sua elaboração e, assim, prestar melhores serviços ao cidadão. Em tempo, cabe salientar que não há concursados aguardando para serem chamados e o contrato temporário atual vence em 6 de março de 2018, conforme pode ser verificado em anexo. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 4 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente de processo número 10/2018, projeto de lei número 10/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de ter um servidor disponível, preparado e equipado para atender os chamados quando são encontrados animais soltos na cidade, no asfalto e nas estradas vicinais próximas à cidade. No entanto, o município não tem nenhum servidor concursado para a função, já que o último concurso foi em 2011. Soma-se a isso o fato de que o servidor contratado emergencialmente terá seu contrato expirado em 8 de março de 2018, conforme anexo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 4 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 11 de 2018, projeto de lei número 11 de 2018, concede percentual de revisão geral, artigo 37.10 da Constituição Federal, aos vencimentos dos servidores, dos proventos, dos aposentados, das pensões do Poder Executivo. Senhor Presidente, a revisão salarial ora proposta visa recuperar a defasagem proporcionada pela inflação no período de 1º de janeiro de 2017 a 31 de dezembro de 2017, conforme preceitua a Constituição Federal em seu artigo 37.10 e que tem como data base o mês de janeiro de cada ano, conforme fixado pela Lei Municipal 2945, de 24 de janeiro de 2012, tendo como indicador o INPC, Índice Nacional de Preços ao Consumidor, que na média dos últimos 12 meses ficou em 1,95%, o qual será a reposição aplicada na revisão geral dos servidores municipais. Ao longo dos anos, o município vem conseguindo cumprir rigorosamente os dispositivos legais que garantem a reposição e nossa intenção é demonstrar ao longo do nosso governo administrar em parceria com os nossos servidores para fazermos frente à demanda de serviços ofertados pelo município, sempre na busca incansável pela excelência no atendimento da nossa comunidade. A crise é grave nas finanças em todas as esferas governamentais e neste momento nós precisamos mais uma vez dar nossa parcela de contribuição para que juntos, a administração, servidores e comunidade, possamos atravessar esta turbulência econômica, para que logo ali na frente possamos discutir com segurança financeira e fiscal a possibilidade de um aumento real nos vencimentos. Parece estranho a todos nós o percentual de apenas 1,95% medido pelo INPC, porque qualquer leigo vê que todos os preços subiram assustadoramente, mas, como gestor, temos que legitimar o índice oficial. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei
para apreciação, análise e postura votação. Mostardas, 8 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Estou quase tonteando já. Processo número 12 de 2018, projeto de lei número 12 de 2018, concede percentual geral, revisão geral, nos termos do parágrafo 2º do artigo 25, mencionado no artigo 1º da lei municipal número 3063/2012, aos conselheiros tutelares. A revisão salarial ora proposta visa recuperar a defasagem proporcionada pela inflação no período de 1º de janeiro de 2017 a 31 de dezembro de 2017, conforme preceitua o parágrafo 2º do artigo 25, mencionado no artigo 1º da Lei Municipal 3063/2012, que fixa a remuneração dos conselheiros tutelares. O indicador utilizado é o INPC, Índice Nacional de Preços ao Consumidor, que na média dos últimos 12 meses ficou em 1,95%, da mesma forma que será concedido aos nossos servidores a reposição decorrente das perdas salariais. Os conselheiros e conselheiras municipais têm papel fundamental na nossa sociedade e precisam, da mesma forma que nossos servidores, terem as perdas salariais repostas. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 8 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente processo número 13 de 2018, projeto de lei número 13 de 2018, prorroga ao Estado do Rio Grande do Sul o uso das dependências da Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida para funcionamento da Escola Estadual de Ensino Médio Mário Quintana. Senhor Presidente, a Escola Estadual de Ensino Mário Quintana utiliza as dependências da Escola Fundamental Nossa Senhora Aparecida desde 2006. O termo de cedência venceu e precisa ser renovado, já que o ensino médio está em pleno funcionamento. Como o objetivo do município é atender os alunos do 4º distrito em sua localidade, devido à grande distância de deslocamento até a sede, e o ensino médio é de competência do Estado, necessário se faz o termo de cedência, onde se formaliza essa cooperação entre município e Estado. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura votação. Mostardas, 8 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente processo número 14 de 2018, projeto de lei número 14 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei busca a contratação emergencial e temporária de 2 operadores de máquinas e equipamentos rodoviários para atuar na sede do município e demais distritos. A necessidade emergencial e temporária está caracterizada pela nomeação dos servidores Edson José Brasil, conforme portaria número 34977 de 2 de janeiro de 2017, como secretário municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, e Luiz Rodinei da Silva, conforme portaria 35807, de 3 de abril de 2017, como secretário municipal de Agricultura e Desenvolvimento Econômico. Cabe ainda ressaltar que o contrato emergencial vigente se encerra dia 22 de janeiro de 2018, conforme anexo. Como a necessidade é temporária, por hora e emergencial, é que encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 8 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedroni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 15 de 2018, autoriza o Poder Executivo a renovar convênio com a Emater e Ascar e da Outras Providências. Presente projeto de lei tem por objetivo renovar o convênio entre a Prefeitura Municipal de Mostardas e a Associação Rio Grandense de Empreendimentos de Assistência Técnica e Extensão Rural, Emater, juntamente com a Associação Sulina de Crédito e Assistência Rural, ASCAR, que tem como finalidades específicas do programa a difusão de conhecimentos científicos de natureza técnica, econômica e social necessárias ao aumento da produtividade e qualidade da produção agropecuária e a melhoria das condições de vida no meio rural,
de acordo com as políticas públicas do governo federal, estadual e municipal. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 8 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedon de Souza, prefeito municipal. Processo número 16/2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tendo determinado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de substituir o professor Jorge Luiz Prestes dos Passos, que está respondendo pela direção da Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, conforme portaria e anexo. A referida contratação se dará através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Processo número 17/2018, projeto de lei número 17/2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tendo determinado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de substituir o professor Jorge Luiz Prestes dos Passos, que está respondendo pela direção da Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, conforme portaria e anexo, e que também cumpria a carga horária na disciplina de técnicas agrícolas. A referida contratação se dará através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Processo número 18/2018. Projeto de lei número 18/2018 autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de educação infantil para atuar na Escola Municipal Fundamental Emílio Ferreira de Lemos, tendo em vista a obrigatoriedade, desde 2016, de abrir turma de pré-escola na referida escola. Como não há concursados aguardando para serem chamados e o último concurso público foi realizado em 2012, precisamos lançar mão do contrato emergencial. Já para a Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, é para suprir a vaga da professora Elaine Machado Dória Rodrigues, que se aposentou em março de 2017, conforme portaria em anexo. As referidas contratações serão através dos classificados no processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Processo número 19/2018. Projeto de lei número 19/2018 autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar dois professores de língua estrangeira, sendo um para substituir o servidor Paulo Marçal de Vargas, que se aposentou por motivo de saúde em 2015, conforme portaria em anexo, e o outro para substituir a professora Paula Veridiana de Brito Lima, que atuava na sede e foi removida para a Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, no 4º Distrito, mesmo local de residência da servidora, na vaga da professora Sônia Mara Foldiarini, que se exonerou conforme portaria em anexo. Os contratados atuarão nas escolas municipais Marcelo Gama, Marcílio Dias e Rui Miguel Colares Vitorino. Como não há concursados aguardando para serem chamados e o último concurso público foi realizado em 2011, precisamos lançar mão do contrato emergencial. As referidas contratações serão através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, assina Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Expediente processo número 20/2018, projeto de lei número 20/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado.
Presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de geografia para substituir a servidora Leda Tanise Pinto de Oliveira, que se exonerou, conforme portaria em anexo, para atuar na Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, no 4º Distrito. Como não há concursados aguardando para serem chamados, e o último concurso foi realizado em 2011, precisamos lançar mão do contrato emergencial. A referida contratação será através dos classificados no processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedone de Souza, Prefeito Municipal. Expediente processo número 21 de 2018, projeto de lei número 21 de 2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de matemática para substituir o professor Gladimir da Silva Lopes, que atuava na Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida e foi removido para atuar na Escola Municipal Fundamental Dr. Ginásio Silveira Martins, mesmo na sede, mesmo local de residência do servidor. Como não há concursados aguardando para serem chamados e por o último concurso foi realizado em 2011, precisamos lançar mão do contrato emergencial. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Assina o prefeito Moisés Pedone. Processo 22/2018, projeto de lei 22/2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tendo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de séries iniciais para substituir a professora Edneia Luísa Zaca Costa, que assumiu a direção da Escola Municipal Fundamental Emílio Ferreira de Lemos, conforme portaria em anexo. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo, como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Moisés Pedone, Prefeito Municipal. Processo número 23/2018. Projeto de lei número 23/2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor Presidente, projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de séries iniciais para substituir a professora Lisiane Ferreira Machado, que assumiu a direção da Escola Municipal de Ensino Infantil, Dona Yolanda Teste, conforme portaria em anexo. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Moisés Pedone, Prefeito Municipal. Expediente processo número 24/2018, projeto de lei número 24/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar 3 professores de séries iniciais, sendo 2 para substituir as servidoras Neiva Braga Carneval e Elaine Machado Dória Rodrigues, que atuavam na Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida e que se aposentaram no ano de 2017, conforme portarias em anexos. E o outro, para substituir a professora Patrícia Fabiana Vomer da Silva, que foi removida da Escola Municipal Fundamental Maria Quitéria do Nascimento para a Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, com o objetivo de atender o 5º ano. Como não há concursados aguardando para serem chamados e o último concurso foi realizado em 2012, precisamos lançar mão do contrato emergencial. As referidas contratações serão através dos classificados em processo seletivo, como a necessidade emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedone de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 25/2018, projeto de lei número 25/2018.
autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tendo determinado. Senhor Presidente, projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar uma servente geral para atuar na Escola Municipal Fundamental de Narte Silveira Martins, onde irá suprir a vaga da servidora Eleusa Silveira de Souza, que foi designada para atuar na Escola Municipal de Educação Infantil Hélio Rodrigues da Silva, na vaga da servidora Gleiciane Neto Ribeiro, que solicitou licença de interesse particular, conforme portaria anexo. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo, como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, Moisés Pedoni, Prefeito Municipal. Processo número 26 de 2018, projeto de lei número 26 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar dois serventes merendeira, sendo uma na vaga para atuar na Escola Municipal Fundamental Marcílio Dias, onde irá suprir a vaga da servidora Helenita de Fátima Dias de Souza, que se aposentou, conforme portaria em anexo, e outra para atuar na Escola Municipal Fundamental de Narte Silveira Martins, na vaga da servidora Mônica Denise Oliveira, e foi removida para a Secretaria de Agricultura e Desenvolvimento Econômico. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018. Assina o prefeito Moisés Pedoni. Processo número 27 de 2018, projeto de lei número 27 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar 7 atendentes geral para atuarem nas escolas municipais de educação infantil Hélio Rodrigues da Silva, Yolanda Teixe e Votota, para suprirem as vagas abertas pela exoneração a pedido da servidora Tamires da Silva Cardoso, conforme portaria e anexo. Da licença interesse da servidora Josiane Silveira da Costa, conforme portaria em anexo. Da licença interesse da servidora Thaís Vieira Pereira, conforme portaria em anexo. Da licença interesse da servidora Letícia Vieira Pereira, conforme portaria em anexo. Da remoção da servidora Joicemara Machado Fogaça e Camila da Silva Rosa para a Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida, no 4º Distrito, local de residência das servidoras, e para a vaga da servidora Milene Homem da Silva, que assumiu o cargo de assessor de secretário da Secretaria Municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, conforme portaria em anexo. As referidas contratações serão através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, Moisés Pedoni, Prefeito Municipal. Processo número 28 de 2018, projeto de lei número 28 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei busca autorização legislativa para contratar 10 operários para atuarem na Secretaria de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, mais especificamente na capina, varrição e limpeza da cidade. A necessidade justifica-se no pedido de rescisão contratual efetuado pela empresa JND Silva ME, contratada através de processo licitatório para efetuar a limpeza das vias públicas. Enquanto se discute a rescisão, necessita-se que o município lance mão de um plano B, que seria a execução de forma direta. Salientamos que existe processo seletivo em vigor para o cargo de operário. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação, visando atender da melhor forma a nossa comunidade. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, assina Moisés Pedoni, Prefeito Municipal. Projeto de lei número 29 de 2018, senhor presidente, a estrada vicinal, conhecida como Beco do Joca, localizada no 4º Distrito, Dr. Edgardo Pereira Velho, tem atualmente uma largura que não atende à necessidade dos produtores rurais e moradores usuários da mesma. Conscientes da necessidade de alargar a dita estrada, os proprietários, lindeiros,
resolveram doar um espaço lateral para que a mesma seja alargada. Os proprietários também contrataram um serviço técnico para a elaboração do memorial descritivo e planta. Como melhorar a situação dos usuários da estrada? Não tem nenhum custo ao município? É que encaminhamos o presente projeto de lei para análise e posterior votação dessa egrégia Casa Legislativa. Mostardas, 10 de janeiro de 2018, Moisés Pedoni, Prefeito Municipal. Processo número 1 de 2018, projeto de lei legislativo número 1 de 2018, concede título de cidadão mostardense, autoria do vereador Adnei Machado, do PDT. Concede título de cidadão mostardense, a senhora Marisa Oliveira Guedes. Marisa Oliveira Guedes, natural de Porto Alegre, filha de João e Dalício Guedes e Leônida Oliveira Guedes. Casada no primeiro matrimônio com Antônio Reni Falcão Lopes, na cidade de Osório, e no segundo matrimônio com Hudson Teigão, na cidade de Mostardas. Tem dois filhos nascidos em Mostardas, a saber, Ariel Guedes Falcão e Ariane Guedes Falcão. Formada em técnico de contabilidade, estudos sociais, licenciatura plena em história, curso de museologia, capacitada para formadores em políticas públicas para atuação junto às comunidades quilombolas, entre outros cursos e formações que estão descritas em anexo, e honroso currículo vitae anexado a este projeto de lei que faz parte integrante do mesmo. Ao longo de sua vida profissional, esteve sempre vinculada a Mostardas, residindo neste município de 1986 a 1997 e de 2002 a 2006, onde constituiu família e exerceu atividades públicas. Atuou como professora de escola na Escola Cenecista Marcelo Gama, diretora da Fundação Casa de Cultura de Mostardas, professora de História e Geografia da Escola Estadual 11 de Abril, professora de História e Geografia da Escola Estadual de Ensino Médio Padre Simão Moser, presidente do Instituto Cristóvão Pereira de Abreu, presidente da Associação Mostardense de Artesanato, presidente da Comissão Procriação do Corpo de Bombeiros de Mostardas, secretária da Sociedade Beneficente São Luís de Mostardas, presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, representante de Mostardas no Conselho da Casa dos Açores do Rio Grande do Sul, membro do Conselho de Educação de Mostardas, diretora da Escola 11 de Abril e presidente do Clube Cultural Mostardense. Foi coordenadora e organizadora de inúmeros eventos em nosso município, cuja lista completa está na documentação acostada, porém destaca-se Feira do Artesanato, treinamento de recepcionista da Primeira Overarte, Primeira Semana Soriana, mediadora de debates em eleições municipais, Feira do Livro, Espetáculo da Paixão de Cristo na Praça Luiz Chaves Martins, cerimônia de assinatura do reconhecimento da área quilombola na localidade da Casca, com a presença do governador de estado, ensaio de pagamento de promessas com o grupo do senhor Orlando Cardoso Duarte, entre outros. Participou na organização de espaços e entidades de Mostardas, entre tantas destacamos Fundação Casa da Cultura, Sala do Arquivo Público, Artesanato de Cobertores Mostardenses, organização do arquivo da Câmara de Vereadores de Mostardas, reforma do Clube Mostardense. Em representação a Mostardas, participou de entrevistas a jornais, redes de televisão e rádios com abrangência estadual e nacional, como matéria do jornal Zero Hora, Escravos, os Herdeiros de Quitéria, série da RBS-TV sobre etnias, com o tema O Legado dos Negros, Mostardas. Palestrou nas escolas municipais, estaduais e particular do município de Mostardas, com o tema Açoriano e Mostardas, núcleo de estudo para levantamento de dados referentes à comunidade remanescente do Quilombo da Casca, entre outros. Grande conhecedora da história de Mostardas, possui fontes públicas de divulgação de conhecimento histórico da nossa terra e de nossa gente, como página em rede social e site especializado em publicações sobre a cultura e a história de Mostardas. É pesquisadora da história desde 1987, utilizando-se de fontes oficiais de pesquisa como registro civil e imóveis, tabelionato, fórum, casa paroquial, livro de atas de entidades, escolas, prefeitura, câmara de vereadores, entrevistas e cemitérios. Há buscas de fontes nacionais, como Biblioteca Nacional, Arquivo Nacional e Museu do Imigrante, todos do Rio de Janeiro. Ainda se subsidia de fontes de pesquisa de fora do país,
como arquivos em Lisboa, Açores, Ponte de Lima e Viana de Castelo, em Portugal. Possui relevantes trabalhos de pesquisa realizados pela mencionada senhora Marisa Oliveira Guedes, destacando-se História da Educação de Mostardas, 1889 a 2017. História do Poder Legislativo de Mostardas, 1889 a 2017. História do Hospital de São Luís de Mostardas. História da Estância de São Simão dos Povos. História do Poder Executivo de Mostardas, 1889 a 2017. História da Revolução Farroupilha em Mostardas, 1835 a 1845. História das Gentes de Mostardas, pessoas que foram homenageadas com nomes em ruas, escolas, espaços. História do Quilombo de Casca, Atlas Topomínico de Mostardas, Calendário Histórico e Cultural de Mostardas, História do Clube Cultural Mostardense, Genealogia das Famílias Mostardenses. Ensaio de Promessa no Município de Mostardas, Compêndio das Leis que denominam ruas, estradas, escolas e espaços, Leis de Doações, Leis que concedem título de cidadão mostardense, Leis que criam escolas e conselhos e Leis relativas à cultura de Mostardas. O currículo integral da homenageada está apensado a este projeto de lei e faz parte integrante do mesmo, o que demonstra a grandiosidade do vínculo da mesma com o município ao longo das décadas. Desta forma, a senhora Marisa Oliveira Guedes é merecedora do reconhecimento de título de cidadão mostardense, esperando este vereador o acompanhamento dos demais edis para a apreciação deste projeto. Mostardas, 9 de janeiro de 2018. Assina o vereador Ednei Machado, do PDT. Processo número 2 de 2018, projeto de lei legislativo número 2 de 2018, revisão geral anual dos vencimentos dos servidores. A revisão salarial ora proposta visa recuperar a defasagem proporcionada pela inflação do período de 1º de janeiro de 2017 a 31 de dezembro de 2017, apontada pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor. Essa revisão é destinada a equilibrar os vencimentos dos servidores ativos, aos proventos e às pensões dos aposentados e pensionistas do Poder Legislativo. A mesa confia que o douto plenário acate a iniciativa, aprovando. Assina o vereador Léo Pereira, presidente da Câmara, Jader Silva, vice-presidente, André Soares, secretário. Processo número 3 de 2018, projeto de lei legislativo número 3 de 2018, concede aumento real aos servidores. Pelo presente projeto, pretende a mesa diretora da Câmara Municipal conceder aumento real aos servidores do legislativo, proporcionando aos mesmos mais estímulo no exercício de suas funções, tanto no assessoramento dos senhores vereadores quanto nas iniciativas administrativas. O índice sugerido visa complementar a reposição salarial do INPC, que é de 1,95% já previsto no orçamento da Câmara. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação e posterior votação. Assina o vereador Léo Pereira, presidente da Câmara. Processo número 4 de 2018. Projeto de Lei Legislativo número 4 de 2018, concede aos exercentes de mandatos eletivos de vereador revisão geral. A revisão salarial, ora proposta, visa recuperar a defasagem proporcionada pela inflação no período de 1º de janeiro de 2017 a 31 de dezembro de 2017, conforme preceitua dispositivo constitucional. O indicador utilizado é o INPC, Índice Nacional de Preços ao Consumidor, está de acordo com o índice aplicado a todos os servidores do Executivo e Legislativo, conforme projetos de leis receptivos.
Diante do exposto, entendemos que cabe a revisão anual dos subsídios. Assina o presidente, vereador Léo Pereira e demais membros da mesa. Começar a talhar. Né? Alô. Processo número 5 de 2018, projeto de lei legislativo de 2018. Concede percentual de revisão geral anual aos vencimentos do prefeito e vice-prefeito. A revisão salarial, ora proposta, visa recuperar a defasagem proporcionada pela inflação no período de 1º de janeiro de 2017 a 31 de dezembro de 2017, apontada pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor. Esta revisão é destinada a equilibrar os vencimentos dos cargos eletivos de prefeito e vice-prefeito. A mesa confia que o douto plenário acate a iniciativa, aprovando. Assina o vereador Léo Pereira, presidente da casa, e demais membros da mesa. Projeto de Lei Legislativo número 6 de 2006, processo número 6 de 2006, concede percentual revisão geral anual aos secretários municipais e chefe de gabinete. A revisão salarial era proposta visa recuperar a defasagem proporcionada pela inflação no período de 1º de janeiro de 2017 a 31 de dezembro de 2017, apontada pelo INPC. Esta revisão é destinada a equilibrar os vencimentos dos secretários municipais e chefe do gabinete do Poder Executivo. A mesa confia que o doutor plenário acate a iniciativa, aprovando. Assina o vereador presidente, o vereador Léo Pereira e demais membros da mesa. Expediente número 11 de 2018. Pedido de providência, autoria do vereador Lazinho Costa, do PMDB. O vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PMDB, com assento nesta casa, solicita o encaminhamento ao Poder Executivo do seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie a substituição de lâmpadas queimadas na rua Anjolilo, 1356, Balneário Mostardense. A pedido dos moradores, assina o vereador Lazinho Costa. Expediente número 12 de 2018, autoria do vereador Lazinho Costa. Para que seja providenciado brevemente o conserto da rotatória na Avenida Padre Simão, a pedido dos moradores e comerciantes da avenida. Assina o vereador Lazinho Costa. Expediente número 13 de 2018, de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Que o Executivo Municipal providencie a substituição da lâmpada queimada na rua Manuel Velho Terra, 677, Praia de São Simão. O local está com a lâmpada queimada e a escuridão na rua mencionada acaba causando insegurança e transtornos aos moradores e veranistas da praia. Atendendo a pedido da comunidade, solicito a substituição da lâmpada queimada no endereço. Assina o vereador Ednei Machado. Expediente número 14, 2018, de pedido de providência, autoria do vereador Ednei Machado. Que o Executivo Municipal providencie a substituição de lâmpada queimada no balneário de São Simão, na esquina do Clube Clube São Simão Praia Clube. Um grande número de lâmpadas queimadas na principal avenida de acesso ao clube e comércios locais. O objetivo da troca da lâmpada queimada é um local mais iluminado para os moradores e veranistas do local. Mostardas, 8 de janeiro, assino vereador Ednei Machado. Expediente número 15 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Seja colocada uma placa de pare na esquina da rua Júlio de Castilho com a avenida Padre Simão. Assina o vereador Tony Araújo, do PMDB. Pedido de providência, expediente número 16, de 2018. Pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Que seja aberto o acesso dos moradores da Praia de São Simão, da área urbana à orla. Os principais acessos estão com acúmulo de areia, que são a do clube, do Teio e do seu Arnaldo. Mostardas, 10 de janeiro, Tony Araújo, vereador do PMDB. Expediente número 17, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo. Seja restaurado os canteiros centrais da Avenida Jorge Futuro, entre as avenidas Padre Simão e Avenida Pinheiro Machado. Tem vários moradores que estão plantando flores nos canteiros, mas alguns se encontram com tijolos quebrados. Assina o vereador Tony Araújo. Expediente número 18, de 2018,
Pedido de providência, autoria do vereador D'Angelo Mota. Que o Executivo Municipal, dentro das possibilidades, providencie a contratação de um farmacêutico para atuar no posto Moacir Machado Braga. Com o fechamento da farmácia, os pacientes e usuários têm que se deslocar até o centro comunitário e, nesse caso, dificulta as pessoas que moram na Vila Joia, bairro Subaixada. Por esse motivo, entendemos necessário que esse serviço seja prestado no local de atendimento médico. Nos tardes, 11 de janeiro, assina o vereador D'Angelo Mota. Expediente número 19 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador D'Angelo Mota. O Executivo Municipal providencia a sinalização e identificação de placas indicando a propriedade de atendimento no setor público para idosos, gestantes e deficientes físicos, a pedido de usuários que estão encontrando dificuldade e demora em alguns serviços prestados. Expediente número 20 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador D'Angelo Mota. Que o Executivo Municipal providencie o conserto da repetidora de TV. Expediente número 21 de 2018. Pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Que seja substituída a lâmpada queimada na rua Getúlio Dornelles Vargas, próximo ao número 640. Expediente número 22 de 2018. Pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Que seja substituída a lâmpada queimada na rua Nasri Miguel Simão, em frente ao número 436. Expediente número 23, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo, seja substituído lâmpada queimada na rua Getúlio Dornelles Vargas, em frente ao número 1950. Expediente número 24, 2018, seja substituído lâmpada queimada de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, que seja substituído lâmpada queimada na rua Getúlio Dornelles Vargas, próximo ao número 590. Expediente número 25, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, seja substituído lâmpada queimada na rua João Manuel Lopes da Costa, próximo ao número 461. Expediente número 26, 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, seja substituída uma lâmpada queimada na rua Ernesto Colares Machado, em frente ao número 426. Expediente número 27 de 2018, vereador Tony Araújo, que seja substituída a lâmpada queimada na rua Juvenal Leite da Mota, cruzamento com Luiz Araújo. Expediente número 28, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo, seja substituída a lâmpada queimada na Avenida Dinarte Silveira Martins, próximo ao número, número 690. Expediente número 29 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Seja substituído lâmpada queimada na rua Luiz Araújo, em frente ao número 481. Expediente número 30 de 2018, que seja substituído uma lâmpada queimada na rua Juvenal Leite da Mota, cruzamento com Almirante Tamandaré. Expediente número 31 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Seja substituída uma lâmpada queimada na rua Ernesto Colares Machado, esquina com Luiz Araújo. Expediente número 32 de 2018, seja substituída a lâmpada queimada na rua Luiz Araújo, entre a rua Anita Garibaldi e Hélio Tadeu. Seja substituída a lâmpada... Expediente número 33, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Seja substituída uma lâmpada queimada na rua Hamilton Oliveira Alves, próximo ao número 721. Expediente número 34 de 2018, pedido de providência, autoria também do vereador Tony Araújo. Seja substituída uma lâmpada queimada na esquina da rua Mirante Tamandaré com a Avenida Dinarte Silveira Martins. Expediente número 35 de 2018, seja substituída de autoria do vereador Tony. Seja substituída uma lâmpada queimada na rua do Dr. Edgardo Pereira Velho, entre Dr. Jorge Futuro e Emílio Ferreira de Lemos. Expediente número 36 de 2018, pedido de providência da autoria do vereador Tony Araújo. Seja substituída uma lâmpada queimada na rua Dr. Jorge Futuro, esquina com Juvenal Gonçalves Braga. Expediente número 37 de 2018, autoria do vereador Tony Araújo. Seja substituído lâmpada queimada na rua Nasri Miguel Simão, próximo ao número 699.
Expediente número 38 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Ser substituído uma lâmpada queimada na rua Bento Gonçalves, próximo ao número 2171. Expediente número 39 de 2018, de autoria do vereador Tony Araújo, pedido de providência. Ser substituído lâmpada queimada na rua Luiz Araújo, próximo ao número 915. Expediente número 40 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Seja substituída uma lâmpada queimada na rua Luiz Araújo, próximo ao número 152. Expediente número 41 de 2018, de autoria do vereador Tony Araújo, pedido de providência. Substituição de lâmpada queimada na esquina da rua Mirante Tamandaré, com a avenida Dinarte Silveira Martins. Expediente número 42 de 2018. Pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Ser substituída uma lâmpada queimada na rua Bento Gonçalves, próximo ao número 1470. Expediente número 43 de 2018. Pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Ser substituída a lâmpada queimada na rua Bento Gonçalves, próximo ao número 190. Expediente número 44 de 2018. Pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Seja substituída a lâmpada queimada na Avenida Dinarte Silveira Martins, em frente ao número 659. Expediente número 8 de 2018, pedido de informação, autoria do vereador D'Ângelo Mota Soares. O vereador que abaixo subscreve, é nesta oportunidade solicitar o encaminhamento ao Poder Legislativo, Executivo, o seguinte pedido de informação. Cópia das licitações e empenhos de peças referente à Secretaria de Obras. Cópia de revisão e vistoria de todos os veículos e máquinas lotados naquela secretaria. Expediente número 9 de 2018. Pedido de informação. Autoria, vereador D'Ângelo Mota. O vereador que abaixo subscreve, nesta oportunidade, solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas. O seguinte pedido de informação. Cópia das licitações e empenho referente ao serviço de limpeza urbana. Pedido de informação, processo número 10, 2018. Expediente de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Vereador que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo do seguinte pedido de informação. Quantos contratos emergenciais foram realizados no ano de 2017? Secretarias que foram lotados, funções e salários. Expediente número 11, pedido de informação, autoria do vereador D'Ângelo Mota. O vereador que abaixo subscreve, nessa oportunidade, solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardo, o seguinte pedido de informação. Se houve modificação na tabela da coleta de lixo, se sim, informar as modificações, se não, que mande a tabela original. São essas proposições, presidente. Hoje, né, secretário, deu uma hora e meia de leitura e foi judiado hoje. Então passaremos ao espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador, por ordem de rodízio, o vereador Jéder Silveira. Agradece. Vereador Tony Araújo, com a palavra o vereador. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nesse final de tarde, neste noite, pessoal que nos acompanha também pelas redes sociais. Presidente, nesse meu espaço de liderança, eu venho aqui, como tenho poucos espaços nessa noite, falar um tema que a gente já falou na última reunião, e é sempre a gente, é bom a gente estar em cima e a gente tentar achar uma solução. Agradecer também o pessoal da Igreja Brasil para Cristo, que se fazem presente aqui na nossa reunião,
Sejam todos bem-vindos, na pessoa do pastor Juliano. E falamos semana passada, eu particularmente falei, conheço, presidente Léo, a Igreja Brasil para Cristo, uma igreja que serve de espelho, eu posso dizer assim, como falei semana passada, fui criado na Igreja Assembleia de Deus, mas muitas vezes, quando eu era piá, eu participava das escolas dominical, na época do então pastor Valadão. Conheci o pastor Ronaldo e agora o pastor Juliano, que é uma pessoa com caráter, que eu posso dizer, uma pessoa de diálogo, uma pessoa séria. E eu digo, votamos o projeto há cerca de 3 anos atrás, mais ou menos, e agora veio a notificação que não poderia a igreja fazer a sua construção ali. Está no plano? Está. Está no plano diretor? Está. Nós temos que achar uma solução. Acho que não adianta a gente ficar falando e não ter uma solução. Eu acho, eu tenho certeza que os colegas todos aqui vão de concordar comigo, a Igreja Brasil para Cristo, ela merece todo o respeito. Assim como todas as outras. E repito, a Igreja Brasil para Cristo, vereador D'Ângelo, tem uma história. Uma história no município de Mostardas, dando exemplo. E eu digo de passagem, particularmente, não é porque eu sou hoje um desviado da igreja, que a gente chama assim, que eu não gostaria de ter uma igreja do lado da minha casa. Coisa boa. E a gente sabe o trabalho que a igreja faz, resgatando jovens perdidos na drogadição, famílias destruídas. Isso é só a igreja que faz através da palavra de Deus. Através da palavra de Deus que a igreja faz isso. E a gente sabe. Tem que mudar alguma coisa, vereador Jéder. Vamos sentar com o prefeito, tem que fazer audiência pública. Vamos fazer. Só que a Igreja Brasil para Cristo, ela não pode ficar assim, ó, a ver navios. Merece respeito. Respeito. Ninguém está dizendo aqui, o vereador Tony não está dizendo aqui que tem que fazer coisas fora da lei ou coisa e tal, vereador D'Ângelo. Nós temos que achar solução. Só que não adianta nós ficar arrastando, que a igreja está lá, quer construir, está os tijolos lá na frente, passei por lá e vi construir. E já está mais do que na hora da Igreja Vazia para Cristo ter o seu templo. Nada contra as outras igrejas. Posso ser mal interpretado. Tem igrejas que estão começando ontem e já tem sua construção, seu terreno. E a Igreja Brasil para Cristo já deveria de ter há muito tempo sua sede própria. Então, presidente, colegas, vamos nos unir. Vamos lá no prefeito. Eu esses dias conversei com o vice-prefeito a respeito dessa questão e coloquei meu ponto de vista para ele, assim como o vereador D'Ângelo estava junto. Mas não podemos deixar do jeito que está, vereador Léo. Eu sei que tu é parceiro nessa luta. Vamos agendar com o prefeito, vamos lá. Tem que fazer acontecer. Não adianta ficar só na promessa. Só que isso e aquilo. E outra coisa, repito. Eu não quero tirar se tem mais alguém ali na zona mista 1, se tem outra igreja, se tem outro tipo de denominação. Não é isso que o vereador Tony quer. O vereador Tony quer a solução para a Igreja Brasil para Cristo, porque ela merece respeito. Todas merecem, e não é diferente com a igreja, uma igreja que tem história no município de Mostardas. Então, nesse meu espaço de liderança, presidente, eu queria só abordar esse assunto, e eu creio que alguns colegas, de repente, vão falar alguma coisa, mas o mais importante é nós sentar e agir, ver a forma juridicamente correta para a Igreja Brasil para Cristo fazer o seu templo ali onde ele foi concedido. Obrigado nesse primeiro espaço. Obrigado, vereador.
Por ordem, o vereador André Soares. Agradece. Vereador D'Ângelo Mota. Com a palavra, o vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, assessores, funcionários da casa, plateia que se faz presente na noite de hoje, nossos ouvintes que estão nos ouvindo via internet. E eu quero saudar o nosso querido pastor Juliano, juntamente com toda a sua igreja, o Brasil para Cristo, e fazer uma saudação especial e um grande companheiro e amigo particular, irmão Vitor e irmã Ruth, né, que fizeram parte da nossa trajetória, da nossa história, desde os 16 anos, quando começamos ali no Hospital São Luís. Então, quero deixar registrado, sejam muito bem-vindos nessa noite. Mas, senhor presidente, nesse espaço de liderança do meu partido, eu primeiramente queria falar sobre, não é um evento, né, mas é uma reunião política que o PDT realizou aqui em Mostardas, no comando da nossa executiva estadual e dos nossos deputados federais, representantes de deputados estaduais que estiveram aqui no nosso município na sexta-feira, dia 12. Deu uma coincidência, PDT 12 na sexta-feira, deu tudo meio certo, assim, foi tudo meio, deu uma lógica, né? E nós tivemos a visita do nosso pré-candidato a governador do estado, Jair Jorge, que nos deu uma aula de política ali naquele local, né? Visita do nosso deputado federal Pompeu de Matos, Afonso Mota, assessores do deputado Ciro Simone, Gilmar Socella, estiveram presentes aqui, o PDT estava ali reunido, né, dando as boas-vindas a essa comitiva aí. Então, em nome de líder da bancada do PDT, neste momento, eu gostaria de deixar registrado neste momento. Dizer também, senhor presidente, que estive na localidade dos Teixeiras neste final de semana, qual quero parabenizar aquela comunidade, a todo aquele povo pela brilhante festa que realizaram nesse final de semana na localidade dos Teixeiras. Parabéns a toda a comissão organizadora da festa. Eu vou entrar, vereador Tony, no seu assunto que o senhor trouxe essa noite na casa, mas como o espaço de liderança ele é curto e eu preciso de mais tempo para me aprofundar nesse assunto, eu tenho feito algumas visitas ao interior, vereador Léo Pereira, colegas vereadores, e esse final de semana eu tirei propriamente meu tempo para visitar os balneários, então pude, né, dar uma atenção maior aos balneários. Estive lá na Praia do Pai João, o qual almocei lá, fui muito bem recebido pelaquela comunidade. Diga-se de passagem, um balneário, uma praia pequena, das menores do nosso município, mas de uma organização fantástica. Não se vê pela natureza, é óbvio, uma areia em uma rua. Toda ela é gramada, né? E eu já gostaria de pedir aqui, vou deixar registrado, se precisar nós entrar com pedido de providência, nós vamos entrar, mas como nós vimos hoje aqui, nós temos em torno de 40, 50 pedidos. Eu gostaria de deixar registrado nessa tribuna, todos os anos, vereador Léo, o trator e a roçadeira passam ali, porque as ruas estão, o pasto está muito alto, né? Iluminação pública nem vamos falar, não vamos tocar neste momento agora, né? A Praia do Paijão está praticamente total na escuridão. À noite ela é praticamente toda, toda. Se tem, é uma ou duas lâmpadas acesas. Se tem, tá? Mas está na sua totalidade na escuridão. A gente sabe que o Poder Executivo está com uma agenda, e essa agenda ela está bem... Fugiu a palavra agora, não vou dizer cheia, mas ela está bem acumulada de serviços devido, já foi colocado aqui pelo líder do governo, sobre a caminhonete que faz essa troca de lâmpadas, ter ido para o conserto, demorou um pouco, então a gente está vendo que o executivo, à medida do possível, está tentando voltar esse serviço a normal, mas eu gostaria de deixar registrado nesta noite, senhor presidente. Também alguns turistas encontraram dificuldade lá no Rincão do Cristóvão Pereira, a qual eu fiz um pedido de providência na semana passada para um patrulhamento lá no Rincão do Cristóvão Pereira, a qual a máquina fez o patrulhamento, mas o pessoal está com dificuldade de chegar lá no ponto turístico, um dos maiores do nosso município, lá no farol do Rincão do Cristóvão Pereira. Não passa, não passa carro, muito difícil, na chegada, lá próxima à chegada da lagoa. Está com uma dificuldade muito grande, os turistas estão apenas chegando, conseguindo chegar lá com alguns carros tracionados. Então, gostaria de fazer esse pedido ao Poder Executivo, na medida do possível. Né? Nosso balneário aqui, Mostardense, também, com certeza, vão tomar algumas providências durante essa semana. Mas, nesse espaço, senhor presidente, seria isso. Eu gostaria de agradecer, porque o meu próximo espaço, eu venho agora para falar sobre um novo assunto, seria isso nesse espaço. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Então passaremos ao espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos a cada vereador. Por ordem, o vereador Ednei,
Com a palavra, o vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que nos honra com a visita aqui nessa casa, nessa reunião de hoje. Também quem está pelas redes sociais, nas suas residências, pela internet, nos acompanhando, meu boa noite. É, saudar o pastor Juliano, que muito nos honra aqui com sua presença, todos os amigos e irmãos da Igreja O Brasil para Cristo. Tive a honra já de conversar pessoalmente com eles, externar as minhas opiniões e minhas convicções, e elas estão mantidas e nós estamos juntos para buscarmos, de forma consensual, dentro do possível, uma solução para que a nossa Igreja O Brasil para Cristo consiga construir o seu templo e ter um local apropriado para todos os seus fiéis, que é muito importante. Quisera a gente tenha diversas igrejas atuando em nosso município, porque quando temos igrejas, quem está lá dentro das igrejas está melhor do que quem está fora. Então, contem sempre com este vereador, podem continuar tranquilos, que nós estamos juntos nessa luta. Conversei pessoalmente com o prefeito sobre o caso da igreja, ele está à disposição para conversar e para buscarmos uma solução que seja boa para a igreja, que nós conseguimos... possamos conseguir atender as reivindicações da igreja dentro de um regramento que seja permitido e que ninguém saia com nenhum problema nessa questão. Então, podem sair tranquilos daqui quanto à minha posição pessoal, que nós estamos juntos nessa peleia para que a Igreja O Brasil para Cristo tenha seu templo construído na cidade de Mostardas. Assim como o nosso líder da bancada, o vereador D'Angelo, referiu, eu quero também mencionar aqui como presidente do PDT a honra que tivemos em receber aqui a executiva estadual do PDT na sexta-feira, através do deputado federal Pompeu de Matos, que é o nosso presidente da executiva estadual, do nosso pré-candidato a governador do Rio Grande do Sul, Jairo Jorge, que está visitando todos os municípios do Rio Grande do Sul. Como ele mesmo disse, e o deputado Pompeu também referiu, o PDT largou na frente e está visitando e conhecendo os problemas de cada município do Rio Grande do Sul, para então termos uma candidatura sólida neste ano de 2018. O Jairo Jorge, que é nosso pré-candidato, filiou-se ao PDT dia 13 de dezembro de 2016, pouco mais de um ano. Ele era ex-prefeito de Canoas, reeleito e com um trabalho renomado, reconhecido no município de Canoas, e agora se lançando a voos mais altos, como candidato a governo do Estado, e tem, com certeza, apesar de recém-chegado no PDT, mas tem o apoio de todos os integrantes do nosso partido para ser o nosso candidato a governo do Estado do Rio Grande do Sul neste ano de 2018. Também o nosso deputado federal Pompeu de Matos, que nos honrou com a presença, junto com o deputado federal Afonso Mota, a assessoria dos deputados Gilmar Socella e Ciro Simone, que estavam aqui também presentes, e o deputado Pompeu de Matos, que era do MDB, foi vereador, inclusive pelo MDB, e depois se filiou no PDT, e hoje é presidente da executiva estadual do PDT do Rio Grande do Sul, e faz também um brilhante trabalho, deixar registrado aqui a presença ilustre desses deputados e membros da executiva estadual do partido. Registrarmos também que no Balneário Mostardense, vamos destacar aqui aquilo que a gente acompanha visualmente, aquilo que a gente percebe no dia a dia. E às vezes pequenas, o que pode parecer pequenas coisas, representam muito. Balneário Mostardense foi construído duas pontes nesses últimos dias, disponibilizando o acesso em partes de ruas que estavam com as barras muito fundas e a comunidade não tinha acesso, que eu presenciei, foram duas pontes muito bem construídas, parabenizar a Secretaria de Obras e de Agricultura. Também vereador Ednei, concede o espaço? Por favor. Também quero agradecer ao Executivo que essas pontes foi um pedido meu no ano de 2017 para o acesso dos pescadores, moradores ali. Então, agradecer por o meu pedido ser atendido. Obrigado. Certinho. Então, parabenizar realmente que a nossa comunidade vem recebendo, às vezes, modestas melhoras, mas estão melhorando o acesso, e é isso que é importante. Também ruas que foram colocadas barros, permitindo melhor acesso à comunidade. A passarela que foi construída ali no final da Avenida Padre Simão, que dá acesso ao Balneário Mostardense, repercussão muito positiva nas redes sociais, que possibilita que pessoas idosas, cadeirantes, enfim, as pessoas com carrinho de criança possam acessar a beira-mar de forma mais tranquila, com iluminação, inclusive, para acessarem o período da noite. E aí, vereador Tony, até para referir, foi um pedido, foi uma indicação que eu fiz o ano passado aqui na Câmara para a construção dessa passarela, mas o importante é o resultado final.
não é mesmo? O resultante, quem ganha é a comunidade e recebe essas obras que são melhorias para acesso às suas residências e seus locais. Registrar também, nós tivemos um protesto na sexta-feira, durante a nossa, não foi contra a nossa reunião, o nosso vereador D'Ângelo, foi lá na Lagoa do Bacupari. Nós acompanhamos, a comunidade fez um protesto, trancou por algum tempo a RST-101, e tudo deriva desse problema crônico que é a questão ambiental do nosso município. Tivemos lá a atuação da CE, e obviamente que isso causou um transtorno naquela comunidade da Lagoa do Bacupari. E agora tem uma visita agendada da juíza, que trata dessas questões na Justiça Federal, e eu vou propor aqui aos colegas que a gente tente agendar uma pauta com a doutora Clarides, conheço muito bem ela, já tive diversas audiências com ela, ela é extremamente acessível, que a doutora Clarides, juíza federal, que trata das questões ambientais do nosso município, das ações ambientais e principalmente ações de balneários, nós temos dezenas e dezenas de casas que estão sem energia elétrica nos nossos balneários. Mas se admite que a lei exija um estudo ambiental e tem que ser feito um estudo ambiental. Mas a morosidade deste processo realmente me preocupa e eu acredito que seja interessante, vereador presidente Léo, que nós façamos até por ofício, por escrito, a nossa juíza federal um pedido de audiência com ela para que seja agilizado esses procedimentos. Não é possível que em pleno século XXI ainda tenhamos dezenas e dezenas de casas sem energia elétrica. Não é possível. Então, o processo de legalização das questões ambientais dos balneários tem que ser mais ágil, tem que ser mais rápido. Ele tem que dar um retorno, um processo que tramita desde 2009. Processo que tramita na Justiça Federal desde 2009. E ainda temos dezenas e dezenas de pessoas sem energia elétrica e, às vezes, até tendo que fazer algumas coisas que não é permitido para ter energia elétrica. Então, vamos buscar lá com essa juíza federal, através dessa Câmara de Vereadores, uma audiência para que ela nos dê uma solução, agilize o processo. Ela está tranquila, deve estar veraneando em locais que é permitido. Mas nós temos dezenas de pessoas aqui que não têm permissão de ter energia elétrica nas suas residências. Pessoas que moram, inclusive, nos balneários. Tem pescadores que estão com a plaquinha solar porque não pode ter energia. Então, eu acredito que nós tenhamos condições de criarmos aqui nessa Câmara um mecanismo para buscar, perante a Justiça Federal, uma alternativa para agilizar os processos de licenciamento ambiental dos nossos balneários, que tramita desde 2009. Daqui a pouquinho vai fechar 10 anos. E até agora não veio uma solução. Ela tem agenda de vistoria e inspeção judicial aqui no nosso município de Mostardas. Se não for nesse dia que a gente consiga, possivelmente a gente possa agendar com ela no gabinete dela, um atendimento aqui para nós, vereadores, levarmos para a comunidade uma explicação. Por que tanta demora na liberação dos licenciamentos ambientais dos nossos balneários? E também, para finalizar, uma boa notícia que eu tive, e já quero saudar aqui a nova chefe de gabinete, a ex-vereadora Laís Teixeira, ela já chegou e eu já estava lá buscando informações com ela, também para o nosso balneário mostardense, que é a Escola Anita Garibaldi, que está interditada desde meados de 2017, e agora, então, essa informação que eu recebi, vai ter, em poucos dias, vai estar iniciando a obra de recuperação do telhado da Escola Anita Garibaldi, no balneário mostardense. A obra, mais ou menos, se identifica por uns 15, 20 dias, é uma obra rápida, e com certeza, no início do ano letivo, vamos ter uma boa notícia para a comunidade do balneário, a comunidade escolar, vai reabrir e vai funcionar e atender bem os alunos da Escola Anita Garibaldi, no balneário mostardense. Neste espaço, era isso. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Por ordem... me perdi aqui. Está aqui, aqui. Vereador Géder. Géder Silva, do PTB. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste na noite de hoje, quem nos acompanha nas suas casas, através da internet, uma boa noite. Presidente, da mesma forma aqui que precederam o vereador Tony, vereador doutor Ednei, alô, quero também entrar nesse assunto que trata a respeito da igreja aqui, que está aqui o pastor, tive a honra de conhecer o pastor Juliano, que me apresentou, Marcelo e o Vilmar me apresentaram, pastor.
tive a honra de conhecer e sei do trabalho sério que a Igreja Brasil para Cristo faz no município de Mostardas e em todos os municípios que eu trabalho, a minha profissão é vendas, eu percorro vários municípios do estado do Rio Grande do Sul e os municípios que eu vou sempre me chama a atenção que lá nesses municípios tem a Igreja Brasil para Cristo. Então, soubemos o trabalho excelente que faz essa congregação aqui no estado do Rio Grande do Sul e merece sim, vereador Tony, nosso respeito, merece sim, tem com certeza nosso respeito, tanto do Poder Legislativo como do Poder Executivo, tem sim respeito a essa igreja que está há tempo aqui no município de Mostardas. E fomos à tarde, eu, presidente dessa casa, fizemos uma audiência ali com o vice-prefeito em exercício, o prefeito Marne, que está aberto, sim, está aberto a um diálogo, um bom senso, pastor. Tenho certeza que vocês irão ser bem recebidos lá para que, vereador Ednei, possamos arrumar a solução para a igreja, para a construção da igreja, vereador Tony. É isso aí que nós precisamos. O bom senso, às vezes, um diálogo, é melhor que discutir em outras instâncias. E tenho certeza que é de interesse do município, que é interesse do Poder Executivo, pastor Juliano, que possamos fazer essa discussão aí para que possa dar o bom andamento, presidente Léo, para esse assunto da Igreja do Brasil para Cristo. A construção desse templo aqui no nosso município, para que possa, vereador Adelino, fazer seu trabalho espiritual, que é o primeiro fundamento de uma igreja, o seu trabalho espiritual, falando o nome de Deus, é isso aí que a gente precisa nos dias de hoje, e tem o seu trabalho social, que também a igreja aplica aqui no município e aplica muito bem, tem bastantes informações. Então, tenho certeza, pastor Juliano, e todos os membros da Igreja Brasil para Cristo, temos sim que entrar no bom senso, temos sim que entrar num diálogo para que o doutor Luiz possa ser atendido essa demanda dessa congregação, como todas as demandas de todas as congregações, seja ela católica, seja ela evangélica, aqui no município de Mostardas, será bem atendido. Então, tivemos a reunião hoje à tarde com o vice-prefeito Marne e tem ideias boas, conversei com o Marcelo agora à tarde, passando algumas ideias que o executivo nos passou, isso aí, pastor Juliano, tenho certeza sim, que em breve será, posso dizer, faltou a palavra, vereador Ednei, será feito esse bom senso aqui para que o município, a Igreja Brasil para Cristo entre em harmonia, para que possa, sim, desenvolver seus trabalhos, belo trabalho que já faz aqui no município de Mostardas. Serei ex-presidente, retorno no próximo espaço. Obrigado. Vereador Lazinho Costa, cedeu o espaço ao vereador D'Ângelo. Senhor presidente, eu quero nesse espaço de grande expediente agradecer ao meu colega vereador Lazinho Costa pela cedência do espaço. E meu assunto neste espaço será só este mesmo que os colegas acabaram de comentar. Primeiramente dizer que eu fiquei sabendo do assunto, senhor presidente, através das redes sociais. Né? Não me manifestei, na verdade não sou muito de me manifestar nas redes sociais sobre esses assuntos. Por que não? Porque tenho medo. Não tenho medo, tenho posição e não tenho medo de dizer o que penso. Mas eu queria me inteirar da situação toda para depois eu poder me expressar. Quero dizer que essa cedência dessa área, senhor presidente, se trata da legislatura passada, a qual eu me encontrava aqui nessa casa como vereador. Tá? E esta casa tem o dever e o compromisso de auxiliar na solução deste assunto, vereador Adelino. Porque nós votamos um projeto sem analisar o código de postura do município, isso é uma verdade, nós não podemos fugir dela. Esta foi a verdade. A prefeitura, talvez, o executivo, no momento, não se deu conta também deste fato, vereador Tony. E há uma série de questionamentos que nós fizemos sobre este assunto. Da minha parte, sou responsável por o que eu digo aqui, nessa tribuna, senhor presidente. Este assunto não está sendo dada a atenção que deveria ser dada. Quando os colegas vêm aqui e dizem que o governo está aberto ao diálogo,
Eu tenho algumas dúvidas. Porque pelo que eu sei, vereador Tony, a Igreja O Brasil para Cristo duas vezes procurou o Executivo Municipal e sequer foi atendido. Sequer. Quando veio o advogado da Igreja de Porto Alegre para tentar conversar, sequer foram atendidos. Mas esse é o diálogo que pregam, que dizem, e nós vamos torcer para que esse diálogo aconteça, senhor presidente. E eu gostaria de deixar aqui registrado na casa, na noite de hoje, né, e lhe entendo que por uma medida regimental desta casa, o querido pastor Juliano fez um pedido para fazer alguns esclarecimentos na noite de hoje, Vossa Excelência não concedeu devido ao nosso regimento interno, isso é legal, que diz que tem que ser na primeira segunda-feira, cada primeira sessão de cada mês, que como Vossa Excelência acabou de me falar, será na primeira segunda do mês de março, né? Mas eu tenho alguns assuntos que eu acho pertinentes para o momento. Primeiro, Código de Postura do Município de Mostardas. Se trata de uma lei complementar. E eu quero agradecer o nosso jurídico da casa, o jurídico da presidência, grande colega, foi meu chefe quando eu fui assessor da bancada do PDT, José Luiz Frantes, que já começou prestando um ótimo serviço a essa casa. E eu agradeço pela conversa que tivemos durante essa semana e pelo vasto conhecimento que ele tem, não poderia ser diferente. Uma lei complementar, senhor presidente, nós tentamos analisar todas as formas possíveis, ela não pode partir dessa casa. Isso é bem óbvio que ela tem que vir, vereador Tony, do Executivo. Então, amanhã, pela manhã, no primeiro horário, nós vamos encaminhar uma indicação ao Executivo Municipal e eu já coloco aberto a todos os vereadores da casa que quiserem assinar esse pedido. E nós vamos propor ao Executivo Municipal, vereador Tony, que mudem o Código de Postura do município. Se mudam a Constituição Federal, que é a lei maior que nós temos dentro do nosso país, por que que nós não podemos mudar o Código de Postura do município de Mostardas, sendo uma lei complementar? É óbvio, e os nobres colegas sabem, que esta lei tem que ser feita uma audiência pública, vem para essa casa, votação em dois turnos, e tem que ser respeitado dois terços da casa. Seis vereadores terão que votar a favor dessa lei. Este vai ser o nosso pedido. A partir de amanhã, nós vamos estar, vereador Tony, junto com a nossa assessoria, elaborando essa indicação e vamos encaminhar de imediato ao Poder Executivo. E que bom que o nosso vice-prefeito, prefeito exercício, Marne Vitorino, esteja disposto ao diálogo, vereador Léo. Que é isso que essa casa quer, que é isso que os colegas todos querem, mas que todas as entidades do nosso município sejam tratadas da mesma forma. Porque de boas ideias, vereador Gedra, com todo respeito, o mundo está cheio. Se todas as boas ideias fossem colocadas em prática, muitas coisas já teriam solucionado e teriam sido solucionadas dentro do nosso município. Mas muitas vezes as boas ideias são boas, mas não são colocadas em prática. E é isso que nós queremos. Esta casa tem o dever e a obrigação de resolver este problema. Este problema é um problema nosso. É um problema, além de ser da comunidade, além de ser de uma igreja evangélica. Esta casa, se tem culpa no cartório, essa casa tem culpa no cartório. Porque aprovou uma lei sem consultar o Código de Postura, e eu digo isso com toda tranquilidade, eu votei essa lei. Mas o que mais me chamou a atenção foi que agora, em outubro de 2017, nosso querido prefeito Moisés Pedoni concedeu, ampliou a concessão deste terreno. Então, acho que não foi só nós que se perdemos nesta poeira, vereador Tony. Houve mais alguém que se perdeu nesta poeira. E eu acho que o mais sensato, só tranca o meu relógio, por gentileza. Alô? Só para que todos entendam, nós votamos aqui, quando vem essa lei de doação, de cedência de terrenos, como todos sabem, nós votamos em cima de um laudo que é feito lá da Secretaria de Planejamento e Fundamento com o Sistema de Engenharia da Prefeitura, que não veio, lá quando votamos, vereador D'Ângelo Mota, não veio dizendo que esse lote estaria dentro dessa zona que não poderia ser construído templos religiosos. Então tem sim a nosso erro aqui do parlamento, mas veio de lá, não veio com essa informação que a Secretaria de Planejamento, juntamente com a equipe de engenharia, tinha que ter passado nesse laudo. Só para complementar e ajudar no debate, vereador D'Ângelo. Obrigado. Vereador Geder, para mim, isso não serve. Tá? Eu até acho que deveria ter vindo, mas eu, como vereador, como legislador, eu tenho a obrigação.
Parecer o que me parece, pode ter sido um esquecimento da engenharia. Agora eu, como vereador, eu sou obrigado a rever o código de postura. Isso serviu de lição para mim. Encaminhei alguns pedidos hoje aqui na casa, isso é uma lição que para mim, pelo menos, ela serviu. Então eu não estou aqui para me desculpar, eu estou aqui para assumir meu erro, acho melhor. Eu, como vereador, deveria ter visto o código de postura, que não revi naquele exato momento, e acho que nós devemos... E temos a obrigação de trazer uma solução para este assunto. Conversando com os membros da igreja, eu não vou nem colocar minha posição sobre a troca ou não do terreno, porque eu acho que isso é uma coisa que a igreja tem que se manifestar, não eu. Né? Eu só acho que a igreja, acho não, tenho certeza, porque eu fui lá. Inclusive eu já disse que medi o terreno, que tem algumas anormalidades naquele terreno. Foi aterrado, está todo aterrado. Eu não tenho nem noção de quantia, mas muitos tijolos estão à frente. Tá? E com todo respeito, e até vou falar de mim mais um pouquinho, assim, o código de postura do município, eu acho que nós temos que rever várias coisas. Se lá, na famosa área 1, e é uma letra que me fugiu o nome agora, que é um local mais afastado do centro do nosso município, se não tem condições... de ser realizado um templo evangélico lá, naquele terreno onde ele está, eu não sei qual outra área que nós vamos poder usar aqui no município de Mussardes. Zona mista. Obrigado, vereador Tony. Então, tomara que essas boas ideias, tomara que esse diálogo, tomara que essa vontade de trazer a solução para que as coisas sejam realizadas, vai ser dada a prova semana que vem. Amanhã, sem falta, nós vamos já protocolar aqui na casa, é óbvio que tem que ter uma votação na semana que vem, mas nós vamos protocolar amanhã a ideia, está à disposição de todos os colegas da casa, e este é o nosso pedido para o Poder Executivo. Se a igreja entender que possa trocar de terreno ou não, isso é uma questão, como eu já disse, que é particular da igreja. O nosso pedido, eu, pelo menos como vereador, acho... Tenho certeza que nós temos que fazer isso, nós temos que trazer uma solução. Se alguém procurou outros meios que não fosse este, eu acho que procuraram, todos têm o direito de procurar, porque não foi dada a devida atenção, digo e repito. Talvez se no dia que o jurídico da igreja veio até o município de Mussardes, se deslocou para conversar com o prefeito tivesse atendido o vereador Geder, não tinha acontecido isso. Mas este é o governo do diálogo. Este é o governo que prega uma coisa que não faz. E eu digo sem medo de errar. Porque até poucos dias, quando nós auxiliávamos o governo aqui nessa casa, o prefeito mandava mensagem todos os dias. Todos os dias. Agora, para ele receber uma ligação nossa... Mas este é o governo do diálogo que é pregado aqui. Este é Mussardes para todos. É isso o slogan do governo? Né? Parece que é isso, é mais ou menos por aí. Mas nós vamos torcer. O que nos resta é pedir e torcer, vereador Léo. E eu lhe agradeço, porque sempre o senhor tem se colocado à disposição para resolver esses problemas. E que bom que o nosso prefeito em exercício, vice-prefeito Marne, está nesse entendimento de resolver a situação. E eu acho que esse problema ele é resolvido bem rápido. Nós vamos entrar em recesso agora em fevereiro, né, vereador Léo? Mas nós temos tempo hábil. E se precisar, vereador Tony, não tem problema nenhum chamar nós em fevereiro para fazer uma sessão extraordinária aqui, nós não temos problema nenhum com isso, ou que seja na primeira de março. Mas que este problema seja resolvido. Isso é o mínimo, que essa casa, que nós, vereadores, podemos fazer, senhor presidente, sobre esse determinado assunto. Seria isso nesse espaço, muito obrigado. Obrigado, vereador. Eu vou pedir ao meu vice-presidente que assuma a cadeira para mim fazer uso da tribuna. Presidente Geder, colegas vereadores, plateia e quem nos assiste pela internet. Eu confesso para vocês que não tinha entrado nesse problema ainda, né, da igreja, entrei até meio em situação que não estava me pegando com assunto direto, né, pastor?
Mas eu quero dizer para vocês o seguinte, eu não vejo, né, entre os 9 vereadores alguém com intenção de não deixar fazer, não. Muito pelo contrário. Todos os 9 vereadores são a favor da igreja construir o prédio. Né? Então, no, isso eu tô, no, não estou só falando por mim, estou falando pelos 9, porque tenho confiança nos 9 vereadores. E acho que começou meio um impasse por onde não devia, sabe? Que cria um climazinho que daqui a pouco se espalha, né? E fica como nem a fumaça, fica junto, a gente juntar de novo. Mas eu, hoje tivemos, eu e o vereador Geder lá conversando com o prefeito, né? E aonde o prefeito nos colocou dessa maneira assim, ó. Não é ele que é contra, é o não poder construir ali, que amanhã ou depois pode estar construído e chegar alguém, né, colocando que um código de postura não esteja bem, não estava mal, alguém se queixando, querendo tirar. Né, então, tem, não é só os problemas de hoje, são os problemas que podem surgir amanhã ou depois. Então, tem que estar regulamentado, claro. Se é para nós mudar o código de postura, com certeza os 9 vereadores da casa são a favor disso. Mas isso não é de um piscar de olho. Demora. É, e demora, e vocês estão com material lá, já estão perdendo material, existe essa demora. Então, eu estou aqui dizendo assim, não estou dizendo, fazendo proposta, porque nem eu posso fazer isso, é lá do executivo, não é nada comigo. Mas talvez numa troca, se satisfazesse vocês, fosse bem melhor para o começo da obra. Né? Bem melhor, com certeza seria assim, ó, uma solução imediata, meu vereador D'Angelo, uma solução imediata, desde que tivesse dentro do acordo de vocês, e seria, que, ó, eu acho que seria muito pior se nós levar 2 ou 3 meses. Né, que isso aí, para isso, é fichinha, para levar 2 ou 3 meses para nós mexer no código de postura, isso aí é, né, é um para já. E com uma solução mais rápida, com a concordância do prefeito lá, até de repente eu me proponho aí com alguém do membro da igreja lá, para nós ir na prefeitura e ver os terrenos que tem disponível, né, ver se agrada para a gente começar, porque é o primeiro passo para se começar uma negociação, vocês vão ter que olhar para onde estão indo, e tem que ter o aval de vocês, principalmente. Né. Então, esse seria o meu primeiro passo que eu estou pensando para aceitar uma coisa, né, mais imediata, mais ligeira. Concede uma parte, senhor presidente? Consigo. Uma parte. Vereador Léo, eu acho que a sua colocação ela é importante, mas eu até vou lhe fazer um pedido na noite de hoje, né? E lhe respeito, se Vossa Excelência achar que não é cabível para o momento, mas eu gostaria que Vossa Excelência consultasse os líderes de bancada e que nós pudéssemos entrar com essa indicação hoje. Nós vamos pedir para ser elaborada hoje, agora, neste momento, mas respeitamos a decisão da Casa se achar que neste momento não. É que eu acho assim, ó, que não especificamente a Igreja Brasil para Cristo, mas o nosso código de postura do município, ele tem que ser revisado urgentemente. Eu vejo poucas áreas hoje dentro do município de Mostardas, eu vejo poucas áreas que possam ser destinadas para uma entidade religiosa. Eu acho que nós temos que ver isso urgentemente, independente de ficarem lá, eu não estou nem contra a sua posição, e acho que, como eu já disse, a igreja tem que se manifestar, e se eles acharem e tiver dentro do município outro terreno que interesse à igreja. Mas eu acho que esse assunto é um assunto pertinente, que foi bom, surgiu uma luz agora, mas que nós vamos ter que revisar. Então eu gostaria de pedir a Vossa Excelência, se Vossa Excelência achar por bem, que consulte os líderes e que nós conseguíssemos colocar na pauta essa indicação e votar na noite de hoje. Como eu já disse, ela vai estar à disposição de todos os vereadores que quiserem assinar. Obrigado, senhor presidente. Vereador, eu vou lhe pedir desculpa por não lhe atender, porque esse é um caso que me influi, que eu vou ter que conversar com o jurídico, eu não vou tomar essa decisão sozinho, não quero buscar ela para mim, nem causar problema para nós amanhã ou depois do futuro. Tá? Então, com certeza, né, vamos analisar com sucesso, mas hoje eu lhe pediria que não,
que não ia tomar essa decisão sem eu me inteirar bem da situação, como é que ela pode, o que a gente tem que fazer, né? E eu dependo dos jurídicos da casa. Muito obrigado a todos. Obrigado, meu secretário. Passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Presidente, temos na pauta projeto de lei número 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 e 29, todos do Poder Executivo. Os expedientes número 1, 2, 3, 4, 5 e 6, todos projetos de lei legislativo, de autoria da mesa diretora. Temos os pedidos de providência, expedientes número 11 e 12, de autoria do vereador Lazinho Costa. Os expedientes número 13 e 14, pedidos de providência, de autoria do vereador Ednei Machado. Os expedientes 15, 16 e 17, pedidos de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Os expedientes 17, 18, 19 e 20, pedidos de providência de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Olha que eu misturei um, 17 do vereador Tony. A lista está grande. Depois, os expedientes 21... 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Todos são pedidos de providência de autoria do vereador Tony. Temos também os expedientes número 8, 9, 10 e 11. São pedidos de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota. São estas as proposições que estão na pauta, presidente. Então passaremos ao espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos a cada vereador. Vereador Géder Silveira, com a palavra. Presidente Léo, retorno nesse espaço da pauta para pedir urgência nos projetos aqui do autoria do Legislativo, projeto 2, 3, 4, 5 e 6. E do Executivo, projeto 11 e 12, que todos presentes, trata reposição salarial. Porque a nossa próxima sessão, doutor Luiz, é dia 22. 22 de janeiro, e a folha de pagamento da prefeitura é até dia 20. Por isso, peço a urgência nesse projeto e conto com o apoio dos colegas vereadores. Então, urgência nos projetos legislativos 2, 3, 4, 5 e 6 e do executivo 11 e 12. Serei esse presente. Obrigado. Continua a discussão da pauta. Vereador D'Ângelo Mota. Senhor presidente, primeiro dizer que já meu voto é favorável ao pedido do vereador Géder sobre esses projetos. Dizer também que não lembro, depois que eu estou aqui nesta casa, que já faz o tempo que eu tive suplente, deve estar fazendo 8 anos... Não lembro de uma agenda tão cheia como a noite de hoje. Né? Mas isso é bom. Isso é bom, faz parte. Quero falar de alguns pedidos de minha autoria, que acho que são pertinentes. E eu vou deixar bem claro aqui, senhor presidente. Não é nem que a minha posição é política, porque eu acho que tem que ser assim. Eu acho que a gente tem que se posicionar. Né? Eu fui procurado várias vezes, inúmeras.
sobre o posto de saúde, o nosso querido Moacir Machado Braga, aqui do centro. E até poucos meses nós tínhamos uma farmácia, nós tínhamos uma sala de vacinação no posto, e hoje nós não temos mais. É óbvio que a legislação atual nos impõe várias situações, e essa legislação e essas leis elas têm que ser respeitadas, vereadora Adelino. Nós sabemos que para uma farmácia ser e estar aberta, ela tem que ter um farmacêutico responsável para estar lá. Nós temos um farmacêutico no município de Mostardes. Está lotado lá no Centro Comunitário Dr. Valmor de Souza Machado. Mas eu entro em alguns questionamentos, senhor presidente. O município hoje diz, e pelo menos é essa a alegação, que não tem condições no momento de fazer um contrato emergencial para contratar uma farmacêutica para colocar aqui no posto para reestabelecer um serviço que já tinha, que a comunidade perdeu. Não sou contra CCs, não sou, mas acho que o Poder Executivo está desejando desejar em algumas coisas. E é por isso que nós estamos pedindo o índice, vereador Tony. E é por isso que nós queremos o impacto financeiro. Eu nem vou falar dos projetos que não estão na pauta, porque eu não quero fugir da pauta, tá? Que estão, eu não vou dizer nem trancados, porque você usa a palavra trancada com pouco, que estão na Comissão de Finanças e Orçamento, que nós queremos esclarecimentos, vereador Tony. E é uma enxurrada na noite de hoje. E a gente sabe que tem projetos aqui importantíssimos, contratação de professores, que venceu o contrato, servente de merendeiras e outros tantos. Mas eu me nego, e já disse isso semana passada e quero ser cobrado aqui. Eu não voto mais um projeto de lei de contratação nessa casa se não vier o índice de pessoal e o impacto financeiro. Porque depois acontece o que aconteceu com a Igreja Brasil para Cristo, senhor presidente. Não se vê, não se sabe, se vota, se contrata, e se contrata, e eu pedi um pedido de informação para saber quantos contratos emergenciais foram realizados no ano 2017, porque é muito fácil, chega aqui, só vai embora, vota a favor, pá, e está pronto. Não, eu pelo menos vou adotar esse critério. Quero especificação total do cargo, para onde vai, qual secretaria, se possível o horário e o salário que o camarada está recebendo. Isso é um dever e uma obrigação que eu, como legislador e como vereador, eu tenho. Chega dessa coisa de chegar, toque de caixa, vem do jeito que vai, se aprova e vai embora. Não, essa é a minha posição. Acho que as coisas têm que ter um pouquinho mais de atenção com essa casa. E esses projetos de lei, eu agradeço ao Executivo Municipal, que tem colocado e tem vindo enviado a essa casa, vereadora Adelino, os projetos separadamente. Porque da forma que estavam vindo é muito complicado. Vim 4, 5 cargos com contratação emergencial no mesmo projeto. Muitas vezes o vereador concorda com contratação de alguns e não concorda com de outros, e fica uma situação muito difícil. Então é isso que eu gostaria de deixar registrado. Nós temos um projeto aqui, senhor presidente, do Poder Executivo, que está contratando 10 operários para limpeza urbana nas ruas da nossa cidade. A gente sabe que até pouco tempo tinha sido terceirizado esse serviço, foi dito aqui. A firma abandonou, largou, tudo bem, isso é coisa que acontece. O Executivo está preocupado com a limpeza da nossa cidade, muito bem, muito bonito. Mas até poucos dias, e eu não vou dizer hoje, nós tínhamos 2 chefes da limpeza urbana que deveriam estar nas ruas, vendo as condições que estão as ruas da nossa cidade e estão trabalhando em escolas do nosso município. Isso até poucos dias. Não é nada de mirabolante nisso. Essa é a verdade. Porque, como eu sempre digo, vereador Tony, quando eu venho a essa tribuna e falo alguma coisa, eu procuro me certificar primeiro, para que muitas vezes até a gente não fique e não seja pego de surpresa. Então, em alguns pedidos, a nossa repetidora, as pessoas procuraram aqui na Câmara, está com problema, a gente pediu essa solicitação ao Executivo Municipal, né? Eu pedi também, senhor presidente, fui procurado por algumas pessoas, idosos, gestantes, deficientes físicos, nos lugares públicos e principalmente no referente à saúde, foi a área que eu fui procurado, não tem nenhuma placa de identificação dizendo da prioridade desses pacientes. Isso é uma lei federal, a gente sabe disso, né? Mas eu gostaria só que seja sinalizado, isso foi a pedido dos próprios usuários, e eu acho que isso é importante. Sobre a repetidora, né?
sobre a licitação da tal limpeza das ruas, eu gostaria de ter acesso a ela, acho que é importante, né? Saber também informações do porquê que parou, quando parou, né? Alguns pedidos também referentes à Secretaria de Obras, que a gente sabe que têm sido feitas, e é o que a gente ouve falar, pelo menos, que muitas revisões, né, de peças e máquinas na Secretaria de Obras, a gente sabe que a demanda ela é gigantesca, ela é mesmo, mas eu gostaria de ter mais informações, senhor presidente, porque eu procuro, e vou procurar entrar em alguns assuntos a partir de março, mas eu não estou aqui para cometer injustiça com ninguém. Então, esses pedidos se baseiam na função fiscalizadora, que é do vereador, que é um direito que o vereador tem. Pedir de providência das lâmpadas, eu acho que até, meu Deus do céu, eu acho que agora nem... A gente entende que o Poder Executivo teve esse problema com a caminhonete que faz o conserto das lâmpadas. Teve agora, eu acho que se não me falha a memória, há 2, 3 meses a aquisição dessas lâmpadas, que não tinham no momento. Mas pelo menos, senhor presidente, a comunidade está interessada e quer ajudar. Lá no Pai João me questionaram o seguinte, se nós colocarmos a luminária e a luz, a prefeitura vem aqui colocar? Eu acho que as pessoas querem ajudar também. Além de já estar contribuindo na iluminação pública com R$5,00, todos os meses é descontado, as pessoas têm a boa vontade de ajudar e de estar participando juntamente. Sobre as contratações, senhor presidente, nós fizemos o pedido já nas comissões durante hoje, e com certeza ela virá, né? Ela virá, e a gente espera, e pelo menos eu tentei fazer isso, eu vou cumprir com aquilo que o senhor me pediu, e eu fiz o que o senhor me pediu. Infelizmente eu fui em datas que não coincidiram, tive 2 vezes na subprefeitura da Solidão, falei com a funcionária, mas o subprefeito não estava, então eu não pude conversar com ele, e estive 2, 3 vezes nas secretarias, a qual não encontrei os secretários no momento. A gente sabe que o nosso secretário de Agricultura está de férias, então é óbvio que não tem como... Porque eu acho que é importante. Eu acho que é importante a gente ir, senhor presidente, em cada secretaria. Isso é importante do vereador, eu acho que nós temos que participar, porque a gente vem com toda a tranquilidade aqui na hora da votação, votar sabendo é verdade. Tem projetos de leis que estão chegando aqui, que foram pedidos meus, dos colegas vereadores, a psicóloga. Eu fiz há poucos dias, na semana passada, sobre a psicóloga. Os vereadores, vereadora Dinei, vereador Tony, vários vereadores já visitaram a Secretaria da Saúde, sabem da necessidade que tem essa demanda, que é uma demanda importante, mas acho que não custa, né? Já que houve falha no setor de engenharia, tomara que não haja essa falha também no setor das finanças do município, porque aí, além de nós votar com toda tranquilidade, nós vamos estar esclarecidos. Imagina se um cidadão do nosso município, que tem o direito e o dever de saber, pergunta para nós, vai ser contratado 10 operários para a limpeza das ruas do nosso município de Mostardes. Quanto vai ganhar cada um? Por quantos meses? Qual é a carga horária desses funcionários? E nós, como vereador e legislador, talvez muitas vezes não sabemos. Então, acho que isso que é importante, senhor presidente. Obrigado pelo espaço. Dizer que eu sou favorável ao pedido que o vereador Jeder solicitou na noite de hoje. Seria isso. Muito obrigado. Continua a discussão da pauta. Vereador Tony, com a palavra. Presidente Léo, eu não quero fugir da pauta. Referente aos projetos de contratação, que hoje estão na casa, vão ser votados semana que vem. Então, vereador D'Angelo, eu irei discutir semana que vem e tenho algumas dúvidas. Confesso, tenho muitas dúvidas, inclusive nesse projeto da contratação dos 10 operários. Então, vou deixar. Mas quero falar sobre alguns pedidos meus que protocolei na casa essa semana. Primeiro que foi para colocar uma placa de pare na rua Júlio de Castilhos com a Padre Simão. Ali não tem identificação de placa de pare. Eu já presenciei e muitos moradores ali já presenciaram, quase já deu acidente ali. O pessoal entra na avenida, todos sabem que a preferencial é a avenida, mas não tem uma placa de pare ali. Eu acho que o executivo possa colocar, então, presidente, o mais breve possível a identificação, porque qualquer coisa que venha dar futuramente, a prefeitura está fazendo a parte dela.
tem, tá sinalizando a cidade, eu acho que isso é muito importante. Também, que seja aberto os acessos dos moradores da Praia de São Simão, da área urbana da Orla. Sabemos que em outros anos estavam abertos ali para os veranistas, turistas ali, e ver, não sei se tem que pegar uma liberação ambiental ali, mas que o executivo possa ver esse problema que é pedido de alguns moradores. Que sejam restaurados canteiros centrais da Avenida Jorge Futuro, entre as avenidas Pinheiro Machado e Parque Simão. Eu poderia ter citado toda Jorge Futuro, mas ali conversando com alguns moradores, a gente sabe que a comunidade está pegando essa parte, cada um cuidar o seu canteiro, plantando flores na cidade. Isso vem mudando, presidente. Aos poucos, a cultura do nosso povo, a gente sabe que agora está começando evoluindo. No momento que um vizinho plantou, cuidou, automaticamente outro vizinho vai cuidar, vai plantar. E ali nessa área que eu citei aqui da Jorge Futuro, está bem danificado ali, que o Executivo, através da Secretaria de Obras, possa agilizar o quanto antes possível o conserto, então, ali dos canteiros, ali em cima, aqui, da Jorge Futuro, para que o pessoal, com certeza, eu sei que ele vai contribuir. Agora, eu venho falando, várias reuniões, fazendo pedidos referentes à iluminação pública. Como todos vejam, fiz vários pedidos nessa noite. Vereador D'Ângelo, votamos, sim, para a taxa de iluminação pública. Eu votei. Quem passa de 100 kW hoje paga R$ 5,00, é a CIP, uma taxa de iluminação pública. E esses pedidos aqui, eu venho reforçar, e eu falei em outras reuniões, a gente sabe que não pode resolver tudo numa hora, mas tem pontos estratégicos. A gente sabe que Mustardas está perigoso, está feia a coisa, mas tem alguns pontos que merecem atenção. As praias merecem atenção, merecem cuidado, mas a cidade não pode deixar ver navios. Isso aqui, esse monte de pedido aqui, eu saí com o meu assessor de noite, semana passada, ponto por ponto, da Avenida de Narte para lá, até a Rua Walter Caetano. Só tem aqui uns três ou quatro pedidos que não é dali para lá. O resto é tudo só daquele canto ali, esse monte de pedido. O vereador Tony não está fazendo da cidade toda, vereador Adilino. Então, assim, ó, eu reforço, venho aqui agora pedir, escrito, protocolado, que o executivo veja com carinho. Eu sei que não dá para resolver tudo de uma hora para outra. Reforço, tem pontos estratégicos que tu tem que colocar. O vereador André falou que tem. O vereador D'Ângelo disse que os moradores querem contribuir. O vereador André teve aqui também e disse que tem um material lá. Que bom que tem o material. Que bom que tem o material. Mas é só para me reforçar, deixar registrado. Isso aqui é só uma parte. É só uma parte, não é interior. É da Avenida de Narte para lá. Algumas outras eu nem saí no resto. Umas três ou quatro por fora aqui, pedido de iluminação pública aqui. Foi pedido que veio alguns moradores ali que eu fiz. Mas o resto, eu fui. Eu, pessoalmente, saí semana passada de noite, rua por rua lá, para ver as lâmpadas que estavam queimadas. Conversei com moradores, porque a gente sabe que tem pontos ali que às vezes ela acende e apaga. Acende e apaga. E reforço, a minha preocupação é a segurança do nosso município. Não dá para fazer tudo? Faz pontos estratégicos. Obrigado. Continua a discussão da pauta. Não havendo interesse em discuti-lo, vou colocar em discussão o pedido do vereador Jeder para que seja votado em regime de urgência os processos 02, 03, 04, 05, todos do Poder Legislativo, e 11 e 12 do Poder Executivo. Então está em discussão o pedido do vereador. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita.
Então está aprovado o pedido do vereador Géder em regime de urgência nos processos 02, 03, 04, 05 e 06 do Poder Legislativo e 11 e 12 do Poder Executivo. Está suspensa a reunião por... Não vou pedir por 5 minutos, porque não sei se vai dar tempo, mas pelo tempo que dê suficiente para as comissões emitirem seus pareceres.
Vou pedir aos colegas vereadores que tomem seus lugares para nós retomar o nosso trabalho. Então passaremos à matéria da ordem do dia, presidente, também com 10 minutos a cada vereador. Presidente, regime de urgência, processo número 11 de 2018, concede percentual de revisão geral, artigo 37, 10 da Constituição Federal, aos vencimentos dos servidores, dos proventos, dos aposentados e das pensões do Poder Executivo. O processo número 11, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Em regime de urgência. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade o processo 11 de autoria do Poder Executivo. Em regime de urgência, projeto de lei, processo número 12 de 2018, concede percentual de revisão geral nos termos do parágrafo 2º do artigo 25, mencionado no artigo 1º da Lei Municipal número 3063 de 2012, aos conselheiros tutelares. O processo número 12 de autoria do Poder Executivo está em discussão em regime de urgência. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade, o processo número 12, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Em regime de urgência, processo número 2, projeto de lei legislativo número 2 de 2018. Concede percentual de revisão geral anual, artigo 37, 10 da Constituição Federal, aos vencimentos dos servidores ativos, aos proventos e às pensões dos aposentados e pensionistas do Poder Legislativo. Em regime de urgência, o processo 02 de autoria do Poder Legislativo está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade, o processo 02 de autoria do Poder Legislativo em regime de urgência. Processo número 3, projeto de lei legislativo número 3, em regime de urgência. Concede aumento real aos vencimentos dos servidores ativos, aos proventos e às pensões dos aposentados e pensionistas do Poder Legislativo. Processo número 3, de autoria do Poder Legislativo, está em discussão, em regime de urgência. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade, o processo 03 de autoria do Poder Legislativo em regime de urgência.
Regime de urgência, processo número 4, projeto de lei legislativo número 4 de 2018, concede aos exercentes de mandatos eletivos de vereador a revisão geral. Processo 04, de autoria do Poder Legislativo, está em discussão, em regime de urgência. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o processo 04, de autoria do Poder Legislativo, em regime de urgência. Processo número 5, projeto de lei legislativo número 5, em regime de urgência. Concede percentual de revisão geral anual, artigo 37.10 da Constituição Federal e Lei Municipal número 3465 de 2016, aos subsídios do prefeito e vice-prefeito. O processo 05, de autoria do Poder Legislativo, está em discussão. Não havendo quem a discuta, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade, o processo 05, de autoria do Poder Legislativo, em regime de urgência. Processo número 6, projeto de lei legislativo número 6 de 2018, em regime de urgência. Concede percentual de revisão geral anual, artigo 37.10 da Constituição Federal e Lei Municipal número 3434 de 2016, dos subsídios dos secretários municipais e chefe de gabinete do Poder Executivo. O processo 06. De autoria do Legislativo, está em discussão, em regime de urgência. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o processo 06 do Legislativo, em regime de urgência. A numeração é a mesma. Processos, pedidos de informação da autoria do vereador D'Angelo Mota, expediente número 8, solicita cópia das licitações e empenhos de peças referentes à Secretaria de Obras, cópia da revisão e vistoria de todos os veículos e máquinas lotados na Secretaria. Número 9, cópia das licitações e empenhos referentes ao serviço de limpeza urbana. O número 10,
Quantos contratos emergenciais foram realizados no ano de 2017, secretarias que foram lotadas, funções e salários? Número 11, se houve modificação na tabela da coleta de lixo, se sim, informar as modificações, se não, que mande a tabela original. São os quatro pedidos de informação do vereador D'Angelo, presidente. Podemos votar em grupo, vereador? Então, está em discussão os pedidos de informação do vereador D'Angelo Mota, o pedido 8, 9, 10 e 11. Está em discussão os pedidos do vereador. Com a palavra, o vereador D'Angelo. Na verdade, eu só quero uma questão de ordem aqui, se eu não estou equivocado. Os projetos 2, 3, 7 e 8 devem ser votados na noite de hoje. Acho que é isso, né? Dos contratos dos prédios, acho que é isso que nós tínhamos na nossa... Então seria isso, presidente. Eu só... Meus pedidos já falei sobre isso, era só para questão de ordem. Obrigado. Então está em discussão o pedido do vereador D'Angelo, dos pedidos de informação de 8, 9, 10 e 11. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se colocar de pé rejeita. Então está aprovado por unanimidade o expediente 8, 9, 10 e 11, todos de autoria do vereador D'Angelo Mota. Processo número 2, 2018. Autoriza o Poder Executivo a renovar a locação de prédio com dispensa de licitações da outras providências. A atual administração busca a economicidade e a racionalização de serviços públicos, o que não é diferente no caso dos aluguéis, onde buscamos locações mais baratas, sem, contudo, comprometer os serviços ou a segurança do bem. Como o imóvel atende à necessidade da administração, é que propomos a renovação do contrato de aluguel. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedoni, prefeito. O processo 02, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade o processo 02, de autoria do Poder Executivo.
Processo número 7, projeto de lei número 7/2018. Autoriza o Poder Executivo a renovar a locação de prédio com dispensa de licitação e da outra providência. O presente projeto de lei tem por objetivo renovar a locação de imóvel para instalação da Secretaria Municipal de Agricultura e Desenvolvimento Econômico e a Secretaria Municipal do Meio Ambiente, tendo em vista o pequeno espaço físico dentro do prédio da Prefeitura. Neste prédio existe toda a estrutura adequada e necessária para atendimento aos agricultores familiares e também aos encaminhamentos de licenças ambientais, onde os servidores desenvolverão melhor suas atividades. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedrão de Souza, Prefeito Municipal. O processo 07, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Então, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade o processo 07, de autoria do Poder Executivo. Processo número 3/2018, projeto de lei número 3/2018, autoriza o Poder Executivo a renovar a locação de prédio com dispensa de licitação e de outras providências. O presente projeto de lei em tela solicita autorização do Poder Legislativo para renovar a locação de um imóvel que servirá para continuar abrigando a frota municipal de veículos da Secretaria Municipal de Educação. Ressaltamos que a administração adota a efetivação de economia e os locais que o Poder Público necessita locar, atendo às necessidades reais e fiquem em localizações estratégicas, o que é o caso deste imóvel. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018, Moisés Pedoni, Prefeito Municipal. O processo 03, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não tendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o processo 03, de autoria do Poder Executivo. Processo número 8 de 2018, projeto de lei número 8 de 2018, autoriza o Poder Executivo a renovar a locação de prédio com dispensa de licitação e da outras providências. A necessidade de instalação da subprefeitura no 4º Distrito, Dr. Edgardo Pereira Velho, chamado popularmente de Solidão, permanece, justificando-se, desta maneira, o interesse do presente projeto de lei. Manter a subprefeitura no local adequado, amplo, com amplo espaço, evidentemente facilita o contato dos munícipes com a administração municipal. O local utilizado é apropriado para as necessidades da subprefeitura, em terreno ao lado do posto de saúde e da escola, o que, sem dúvida, facilita a interligação entre os órgãos do governo e concentra os serviços municipais para melhor acesso ao cidadão. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Assina o prefeito Moisés Pedoni. O processo 08... de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo quem o discuta, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o processo 08 de autoria do Poder Executivo.
Puxa, que noitinha comprida isso. Então passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Dr. Luiz agradece. Vereador Géder Silveira. Obrigado. Agradece. Vereador Tony Araújo, com a palavra. Presidente, eu venho aqui, nesse passo então, explicação pessoal, dizer, reforçar, vereador D'Angelo, nossa comissão, qualquer projeto, contratação, que seja, nós vamos pedir o impacto financeiro. Eu acho que tem que ser feito, a gente tem que estar por dentro de tudo. E digo mais, vereador D'Angelo, temos as assessorias, temos aqui o nosso assessor Zé Frantes, presta um belo trabalho, mas também temos a Inleges, Alvergues, que prestam serviço a essa casa. Então, reforçando, vamos... Eu, como membro da Comissão de Finanças e Orçamento, que é eu, vereador D'Angelo, vereador Géder, acho que temos que fazer o certo. Mas, eu venho aqui, e quando eu sempre digo, se tem que elogiar, eu venho aqui, elogio, mas quando tem que criticar o governo, a gente critica também. Eu sou um parceiro, eu sempre digo, eu sou oposição construtiva. Falei do episódio... Esse tempo o prefeito estava em Brasília, precisava que nós mandássemos um ofício. Eu estava em Porto Alegre nesse dia, vereador Léo, para o deputado Alceu, que estava em Brasília, a respeito de umas emendas lá, e alguns pedidos também no governo federal. Na mesma hora, liguei para o meu assessor, Gilberto, já pedi para ele fazer, eu e o vereador Lazinho, assinemos embaixo, né, vereador Lazinho? E assim que nós vamos seguir a nossa linha, uma oposição construtiva. Construtiva. Não sei. E eu vim elogiando muito, vereador Dr. Luiz, secretário de obras. Mas, aos poucos, eu vejo que parece estar se perdendo a coisa. O trabalho. Eu não sei se é falta de comando, o que, que é, mas a coisa tá feia. Nosso Balneário Mostardense... Estradas interiores, eu digo Balneário Mostardense, que ficou vereador Adilino, que era chamado secretário mais bem pago. Era assim que ele era chamado, vereador Adilino, quando foi secretário de Agricultura. Mais bem pago, acho que do Brasil, se não me engano, do Rio Grande do Sul. Era o mais bem pago. Porque ele era secretário e estava trabalhando numa patrola. Só que o vereador Adilino trabalhava. Trabalhava. Eu não estou dizendo que o secretário não trabalha, mas eu acho que às vezes tem alguma coisa errada, não sei se é falta de comando. E a gente via o resultado, vereador Adilino. A estrada do Balneário Mostardense, os carros tudo atolando. Eu vi alguma postagem de máquina na praia, mas as máquinas têm que estar na praia, mas têm que estar trabalhando. Tem que estar trabalhando. Não podemos deixar, a gente sabe que dá um ventinho, a areia corre para lá, corre para cá, mas deixar no estado que estava não pode. Hoje recebi reclamações, ligações de moradores, vereador D'Angelo. Estado do interior, faz tempo que a patrola não passa. Faz tempo. Vamos olhar com carinho. A comunidade tem o direito de ir e vir. E ver as prioridades. Vereador Léo, tá feia a coisa. E o senhor sabe que eu venho toda semana, eu não tenho me pronunciado, eu tenho elogiado a Secretaria de Obras, mas infelizmente está se perdendo. Está se perdendo. Eu tinha um monte de assunto para falar hoje aqui.
um monte. Eu só tenho um minuto agora. Eu quero dizer, tomara, vereador Géder, que não tinha espaço naquela hora, eu não poderia usá-lo. Que o executivo agora tenha diálogo com a igreja. Porque teve, vereador D'Angelo foi feliz. E eu encontrei ainda o pastor Juliano com o jurídico da igreja, que recém tinham vindo de lá e não foram recebidos. Precisa, então, aí, e peço já 30 segundos, presidente, a igreja, porque se entrou judicialmente ou não, aí está errada a igreja. Só que a igreja tentou o diálogo, tentou fazer o possível. Isso aconteceu, vereador D'Angelo? É tipo as áreas úmidas, que o senhor fala muito, e eu falo pouco até nisso aí, que é uma questão importante. Depois do acontecido, que a Câmara não sabia de nada, foi feito as escuras, que a Câmara não sabia, aí, claro, aí a Câmara foi, o pessoal, a dona Marisa, a dona Anete, souberam, e aí falaram, e a gente começou a dar em cima, todo mundo dá em cima, aí teve o diálogo. O diálogo tem que ser lá no começo. Semana que vem eu tenho muitos assuntos. Uma boa semana a todos. Vereador Lazinho Costa, com a palavra, vereador. Senhor presidente, colega vereadores, plateia que nos assiste nesse momento. Quero saudar a todo aqui presente, nosso pastor Juliano e toda a comissão da igreja, seja bem-vindo. E quero já deixar bem claro, pastor, que esse vereador aqui é do certo. E o certo é a igreja ser construída aonde ela foi dada, o terreno. Vamos lutar até o fim. O prefeito que aceita a reunião, vamos fazer reunião, sim, mas o terreno tem que ser construído ali que foi dado. O homem que dá de palavra não volta atrás. A lei está errada, vamos voltar à lei, vamos votar, vamos para a igreja ali. Porque ali, vocês tiveram despesas para arrumar o terreno, está aterrado e tem que ser construída a igreja. Eu não sou de falar muito, mas eu sou do certo. Não tem blababá nem nada. Vamos fazer a reunião, o Deus está certo, vamos decidir o quanto antes. Antes do recesso tem que ficar isso aí decidido e eu quero ali ver o tijolo sentado naquela igreja ali. Porque nós, quanto mais igreja tiver no nosso município, melhor para nós. Tira as pessoas da rua que precisam, necessitam de uma oração de Deus para salvar os corações dessa comunidade, que tanto merece o nosso respeito à igreja de vocês, que faz um excelente trabalho. Então não seria diferente com a minha postura, os colegas aqui, eu tenho certeza que os 9 vereadores estão juntos. Então vamos marcar essa reunião com o prefeito, se tiver de votar, vamos votar de novo, mas a minha posição é essa. Já tem outras igrejas ali, por que não fica mais uma? Se for aprovado, for dado, tem que ser cumprido. Vamos, tem que olhar a lei, olhamos a lei, mas vamos olhar com carinho, com respeito, e ver que ali será o lugar destinado para a nossa igreja. Então, gente, nós vereadores, temos a consciência e o respeito pela igreja. Então, vamos se unir todos por um motivo melhor. Eu quero dizer para vocês que esse vereador fala pouco, mas fala do certo. Muito obrigado. Vereador D'Angelo Mota, com a palavra. Senhor presidente, primeiramente, eu quero dizer que nós acabamos de protocolar, já está na Secretaria da Casa, a nossa indicação, né? Está à disposição dos vereadores, aqueles que achar por bem, podem se somar a nós e assinar, já está aqui registrado, né? Pedindo que seja feita a revisão da Lei de Desenvolvimento Físico e Urbano do município de Mostardes, a Lei 2595, de 2009. Então, senhor presidente, eu vou fazer a seguinte sugestão. Na verdade, eu não quero criar tumulto nenhum e quero respeitar e vou procurar fazer isso até os últimos dias do meu mandato. Eu não quis criar tumulto, mas nosso regimento interno da nossa casa, no seu artigo 130, tá, ele fala e nos norteia a fazer isso, que o nosso pedido fosse encaminhado ao plenário e que o plenário decidisse. Mas Vossa Excelência achou por bem não fazer e a gente acatou e a gente está aqui para acatar. Mas, senhor presidente, eu vou fazer-lhe um pedido, né? Se não for possível, nós vamos pedir que a nossa assessoria providencie na data de amanhã. Na verdade, esta indicação que nós fizemos é apenas um pedido, na verdade, que vai ser colocado em votação na semana que vem aqui na casa e que vai ser endereçado ao executivo e ele vai decidir se vai acatar ou se não vai acatar o pedido dos vereadores.
Eu faço-lhe o pedido, senhor presidente. Amanhã nós vamos procurar, através da casa, marcar uma reunião com o prefeito em exercício, né? Talvez que a igreja fosse junto, mas se não for possível, eu particularmente irei procurar o prefeito e já vamos colocar a intenção desse pedido, né? Se o executivo entender por bem, o executivo já sabe de toda a situação da lei, já sabe da situação do terreno, já sabe de tudo. A pergunta que eu faço é a seguinte: nós temos hoje dois templos naquela área. E olha que eu vou falar com muita propriedade, que a minha igreja, do meu coração, não prego placa, não prego nada, Deus é um único Deus, mas eu tenho uma afinidade, uma particularidade muito grande com a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, que está nesta área. Como fica hoje essas duas denominações que estão ali numa área que aparentemente estão irregulares? O executivo não terá que tirar essas igrejas dali? Se a lei continuar assim, se houver uma denúncia na prefeitura amanhã pela manhã, o executivo tem que tomar providência, deslocar a Igreja Evangélica Assembleia de Deus e o Centro Espírita de lá. Que nós vamos fazer? Que o prefeito vai fazer? O prefeito bate no peito e diz que cumpre lei. Nós queremos ver se a lei vai ser cumprida. Então vamos correr urgentemente. E o meu pedido baseava-se na urgência no artigo 130. Então eu peço a gentileza, se a casa não entender por bem, nós vamos até o prefeito amanhã, vamos fazer essa solicitação ao prefeito, que se ele entender num consenso no executivo, que mande semana que vem este projeto, esse pedido de revisão, para que as entidades que estão nessa área possam ter o seu amparo legal, porque isso vai gerar uma turbulência grandíssima dentro do nosso município. A questão não é só o Brasil para Cristo, que se dá outro terreno e fica tudo bonito, mas e as outras duas igrejas que estão na área que está proibida? Como é que vão ficar? Então, acho, senhor presidente, e penso que nós, como legisladores desta casa, como eu já disse, e não quero ser repetitivo, temos o dever e a obrigação de corrermos contra o tempo, contra tudo. Se for preciso, não tem problema nenhum, e tenho certeza que os nobres colegas também não terão de vir aqui em janeiro, em fevereiro, aprovar uma lei que daqui um pouco pode, não vou nem dizer prejuízos, porque com todo respeito, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus foi perseguida demais já. Tá? Porque até poucos dias nós respondia processo e o pastor João Clóvis e muitas pessoas estão na Justiça Federal, referente a um aterro de uma simples areia que foi colocado lá. E estavam lá batendo foto, estavam lá denunciando e está aí hoje. Tá? Então a Igreja do Evangelho, Assembleia de Deus, merece, como todas as denominações, eu não estou aqui para criticar placa nenhuma, com todo respeito a todo o centro de Umbanda, Igreja Evangélica e Igreja Católica, todas merecem o nosso respeito. Mas a Igreja Assembleia de Deus já foi perseguida demais. E eu espero, senhor presidente, que nós tomamos uma consciência e uma decisão a partir de hoje. Que nós temos que rever com urgência essa lei. Para que não traga mais prejuízos aos nossos munícipes, às nossas entidades, que têm um pensamento só, que é desenvolver as suas atividades para o bem. Não é para prejudicar ninguém. Eu nem vou falar, já estou concluindo em 30 segundos. Nas redes sociais, porque com todo respeito, como eu disse, eu não sou de me manifestar. Mas, infelizmente, as pessoas estão perdendo a prudência, as pessoas estão perdendo o temor, estão perdendo o respeito e a consciência. Mas isso é a cargo de cada um. Opinião, a gente tem que respeitar. Lei tem que ser para respeitar. E eu espero que o Executivo Municipal respeite a lei e encaminhe o quanto antes para que nós possamos chegar no lugar certo, que é nós rever essa lei, que ela é fundamental. Não é só isso, tem várias coisas nesta lei que tem que ser revista, senhor presidente. Esse fica o meu pedido e eu gostaria que ele ficasse registrado em ata. Muito obrigado. Vereador, a minha intenção não foi de trancar nada, só que eu não tinha certeza da atitude que eu podia tomar, então por isso que, né, mas quero me somar junto, quero assinar junto. Vereador Adelino Silveira, com a palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste, uma boa noite. Bom, vereador Adelino, para nós, só para colaborar com o que tu falou, pastor Juliano, eu me somo a todos que estiver do teu lado. Eu acho que se é para um, é para todos.
Eu espero que o senhor seja meu vizinho lá. Se não, tem que, não quer mudar, não muda. Nós vamos ter que dar um jeito nessa casa que vai ter que se posicionar. Se alguém errou, que se tenha humildade, volte atrás, resolva essa situação. Eu conto com a sua igreja lá perto para nós ser vizinho. Eu quero homenagear os festeiros lá dos Teixeiras. Inclusive eu e Dange participamos da festa. E a comissão estava maravilhosa. Nós não pudemos ir no sábado, mas na sexta a gente esteve lá. E é incrível a parceria daquele povo ali. Se apegam todo mundo junto e faz a coisa funcionar. Estava muito bom o galeto. Quero dar os parabéns para eles. Sobre iluminação pública, né, presidente? Nós temos aí. Se não der conta, pode vir com a escada que sabe que nós temos do quarto distrito e não vamos desistir de nada. Vamos lá para o pai João. Também. Onde for preciso. Nós nunca ajeitamos trabalho, te conheço bem. E não vai ser por causa de uma mão... Como é que se diz? Uma falta de uma escada que a gente vai deixar de lado uma mão. E quanto às máquinas, eu só tive a oportunidade de vir um dia, no Balneário Mostardense. Quando na minha secretaria, todo fim de semana, me disse se é mentira, todo fim de semana tinha duas patrolas e duas, três máquinas lá. Por quê? Porque durante a semana eu passava muitos dias até tarde da noite, com a gurizada parceira que eu tinha. Embora eu tivesse dado uma licença outro dia, mas eu tinha a gurizada parceira, jamais deixaria uma conchada de máquina sequer para trás para deixar para outro dia. Isso nunca aconteceu comigo, como eu já sei que aconteceu em vários governos, em vários mandatos aí. Então, o que era feito? No meio da semana, eu tratava de fazer tudo, toda a região que tinha que fazer, quarto distrito, tudo. Quando chegava na sexta-feira, as máquinas e caçambas e patrol estavam tudo lá. Inclusive, me criticaram por colocar aquele negócio de pinho lá, casca de pinho, nas praias. Mas não tinha ninguém saindo, Léo. Ninguém saía, era só areia. E eu comecei a carregar e fizemos praticamente, deixamos quase tudo assoalhado. Tem muita gente que ficou satisfeita com aquela saída. Claro, não consegui fazer tudo porque a obras não me ajudou, mas a minha secretaria trabalhou. Então eu acho, querem trabalho? Coloca alguém que faça, que tenha vontade de ver o nosso município crescer. Porque Balneários é um mês, dois. Então eu acho que tem que dar uma atenção boa. Não é porque vem gente de fora que a gente vai deixar de dar uma atenção boa para um balneário. Temos que dar atenção para todos. Mas principalmente o balneário, que tem muito pescador lá. E os pescadores precisam disso. Como todos nós precisamos. Como o SEIG nesse fim de semana... Como o SEIG nesse fim de semana deu o carro atolando ali. Eu fui o autor de abrir a estrada nova, da Praia Nova. Muita gente criticou que nunca ia ser... Nunca iria funcionar. Hoje foi dado nos dedos isso aí. Está ali a estrada. Claro, depende de uma máquina todo fim de semana, que dizem que tem, eu não vi. Por isso que estão atolando. Mas se cuidado do seu trabalho, cada um cuidar do seu trabalho, eu tenho certeza que nosso município, nossa Mostardas e região seria totalmente diferente. Basta vestir a camiseta. Boa noite a todos. Obrigado, vereador. Vereador Ednei Machado, agradece. Então, encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 22 de janeiro de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Boa noite a todos. Okay.